4.367, 4.368, 4.369, 4.370, 4.371, 4.372, 4.373, 4.374, 4.375, 4.376, 4.377, 4.378, 4.379, 4.380, 4.381, 4.382, 4.383, 4.384. Todos de autoria do Poder Executivo. Era essa, senhor presidente. Presidente, por questão de ordem, pedir que incluísse para leitura o substitutivo 131-2019. Então vai para leitura o substitutivo do meio ambiente, né? 131-2019. Eram essas proposições recebidas, senhor presidente. É um PLO, né? Coloco em votação a ata 41 de 2019. Os vereadores favoráveis foram menos como estão, os contrários que se manifestem. Aprovada por unanimidade. Hoje na tribuna, o senhor Gilberto José da Rosa falará sobre o Instituto Emitria Sala Gil. Senhor Gilberto, pode fazer parte da tribuna pelo tempo de 10 minutos? Boa noite a todos, presidente, vereadores, senhoras, senhores, a maioria composto pelos meus alunos, pais, alguns pais, a Salete, a Emitras, quer dizer, a minha mola mestre que fundou o nosso projeto, e a Emitras que traz o nome. Vou fazer um resumo rápido. Há 20 anos atrás, agora dia 8, fazem 20 anos, eu e a Salete, que sempre corremos, a gente viu que tinha uns meninos da Brizola que atravessavam a faixa, passavam pela nossa casa, iam nadar num lago que tinha, eu nem sei ainda hoje onde é que era, eles iam jogar. E aí a gente viu que a gurizada estava meio, né, sem fazer nada. Vamos dar uma atividade para eles, mãe, vamos. Gurizada, vocês não querem correr conosco? Isso foi uma semana, duas semanas aí, eu não me recordo bem. Uma semana depois, né, ou 10 dias, teve a primeira corrida em Lajeado, por isso que dia 8 agora a gente considera como 20 anos do projeto, porque foi a primeira corrida que a prefeitura colaborou. Vocês estão vendo aqui, então, vão acompanhando fotos aí da história do projeto, foi o que a gente pôde elaborar assim em cima, né, algumas fotos aí, e material de jornal também, é história, né, 20 anos. E aí a gente convidou eles para correr, então foi o primeiro grupo. Logo que a gente começou, tinha a história aquele do menino que era... Gilberto, mas eu não tenho relógio para marcar o tempo, eu não tenho tênis, como é que a gente faz? Eu quero um relógio, quero um tênis. O que a gente vai dizer? Mãe, nós somos filósofos, mãe, a gente vai ter que passar filosofia para eles. Querido, não é um tênis bonito, não é um relógio bonito que tu vai te fazer uma grande pessoa. Tu eras lá da vila, né? Mais pobrezinho. Se amanhã vocês pegarem aqui no bairro, aqui no bairro, não sei o que, eu digo, um desses pais aqui do bairro, lá do Bosque Sinosserra, né? Quem conhece lá, né? Então, o pessoal de poder aquisitivo, o que a gente dizia? Se um pai desses aqui, se vocês chegarem, olha, para vocês verem o que é a importância, não é o que tu aparenta, mas o que tu traz por dentro de conhecimento, se um pai dessas pessoas aqui tiverem... Onde é que eu estou vendo o tempo aí? Estou vendo... Aí. Tá. E aí, olha, se um pai desses aqui
pensasse em namorar minha filha, sabe o que, que é que ele vai querer? Não é um outro filhinho de papai que teve tudo ali na mão, mas aquele, porque provavelmente quem alcançou alguma coisa, na maioria dos casos, a gente sabe, foi alguém que batalhou na vida. Então, ele vai preferir que seja você um batalhador, um pobre que está estudando, batalhando, do que um outro filhinho de papai que está na vida boa. Pode ter certeza disso. Então, a gente começou, transformamos nossa casa, quem, eu penso, todo mundo aí sabe da nossa história, transformamos a nossa casa numa escola de filosofia, conhecimento, né, conhecimento de línguas, conhecimento geral, porque o que a gente queria passar é assim, a atitude de cada um, né. Nós temos a frase nossa que nos impulsiona, aí a Salete correndo grávida, aí quem viu, né? Correu grávida até o sétimo mês. Ah, voltando. Então, para a corrida, para o dia 8, o que aconteceu? Quando a gente chegou lá nessa corrida, lá precisava ter com essa primeira galera, por que, que o projeto Emitra Salagil? Quando nós chegamos lá, precisava botar um nome da equipe. Aí a Salete tinha, aí no Rio de Janeiro, a Emitras ganhando lá a volta da, no Rio lá, a volta da Lagoa, lá, 7 quilômetros. E aí a Salete ganhando a primeira supermaratona de Rio Grande ali com a Emitras. E aqui a Emitras lá em Santa Catarina nessa. Ó, quem está ganhando ali, ó, é um pesar que a gente teve esse ano, que é o Rafinha. Quem sabe ali do menino que caiu do... aqui do andaime, né, agora em março, é esse nosso aluno, que foi o segundo no Uruguai lá. Então, aí é São Silvestrinho, aí Mitras, ó, segundo na São Silvestrinho, São Paulo. Bom, vocês vão acompanhando aí. E aí o que aconteceu? Chegando lá, os meninos, ó, vão botar a equipe, nome da equipe, qual é que é? A Salete tinha uma camiseta que era ela correndo grávida, né, então Mitras Salagil. Daí, ó, Emitra Salagil, surgindo Emitra Salagil. Aí, daí surgiu um nome do projeto, a coisa foi assim, ó. Pô, na outra, como é que é? Vai ser Emitra Salagil, e aí nasceu o nome, ficou o nome da nossa filha, quer dizer, uma sugestão dos próprios guris ali, surgiram, e aí a coisa ficou. Vocês viram aquela outra ali, é no Uruguai, lá na Argentina, disputando o Sul-Americano, quer dizer, foi a maior. Aí estão eles, ó, os três, ó, no Uruguai, lá, primeiro, segundo e terceiro, em Montevidéu. Né? Quem sabe, quem conhece já sabe, nós somos a principal escola de corrida de rua infantil do Rio Grande do Sul há 17 anos. Desde 2002, né, a gente se tornou, pode ver que aí a gente, a maioria das provas, aí a gente vai estar, quando está no pódio, aí a galerinha lá, nesse dia que a gente foi correr, né, chegamos lá cedinho, aí em Montevidéu, aquela foi em Punta del Este, que a gente chegou cedinho lá, e aí fomos, né, curtir a praia cedinho lá, tá? Então, essa é a história, pessoal. Começou lá com esse primeiro grupo, e aí a gente começou a se destacar, e... Né, a Salete, que já era um destaque, então era isso que a gente fez. Sempre o nosso propósito, quando foi de início ali, não era nenhuma intenção nossa de fazer alguma coisa para ganhar dinheiro. A gente diz, quem nos conhece já sabe que a gente somos os únicos professores que criaram uma escola e que, em vez de se capitalizar, como acontece, nós só nos descapitalizamos durante todo esse tempo. Jamais foi com o objetivo de... um objetivo de financeiro, foi um objetivo mesmo de um ideal comunista, como a gente, todo mundo sabe, né? Quer dizer, de divisão com que a gente tinha o nosso conhecimento, o nosso esforço, o nosso trabalho, de fazer um social, de alavancar a vida de muita gente. Então, aí nós temos vários alunos aí que foram para a universidade, né? Que foram para a universidade, estão formados, e dos alunos, infelizmente, muitos estão fora aqui. Nós temos um aluno aqui, que é o Adilson aqui, desses da faculdade, tem mais alguma, eu acho que é esse aí. E aí o projeto foi indo. Logo, a gente precisava ter uma condução, né? Daí foi, naquele tempo. Aqui eram os três ali, com os três nossos, com um menino que era o recordista do Uruguai lá. Vocês viram que ele está com a camiseta do Peñarol, ali, ó, está com a camiseta do Peñarol, ele era o recordista, a gente ficou,
Uma educação, você sabe, a educação, né, é outra coisa. Eles hipereducados, e aí quando nós ganhamos, imagina, foram os três primeiros, ele era o favorito, chegou com a equipe lá do Peñarol, né, imagina, era o herói lá da gurizada. E nós ganhamos, cara, fomos os três primeiros. E ele foi pedir uma foto, aquela foto, ele foi pedir para tirar uma foto com nossos meninos ali, né. Então, foi um exemplo que a gente mostrou, olha como é a educação, todo mundo hipereducado lá. Então, essa é a nossa trajetória durante esse tempo. E aí, naquele momento, a gente teve lá... Já está aí, falta um minuto já. Aí, o que aconteceu? A gente precisava de ter uma Tupique, né? Uma Tupique, aí, então, foi a prefeitura, foi o velhinho que dava da educação, o velhinho que dava, e o Beto dava... Dava os recibos da Citral para a gente ir onde é que podia. Até que, quando chegou o Cléo, ele disse assim, ó, a frase que eu sempre disse, né, Gilberto, ninguém divulga mais o nome de Canela do que vocês, vocês merecem ter uma Tupique aqui, então eu vou pegar uma Tupique para o gabinete. Foi isso. E aí nós tivemos aí que chegava a ter três provas por mês. Né? Então, foi isso. Depois... saindo, né, daí veio o Constantino, aí a gente continuou tendo Tupique, só que depois agora a coisa complicou e aí foi diminuindo, a Tupique foi diminuindo, e é por isso, primeira coisa que a gente, além de homenagear, né, a nossa história, é vir reivindicar, porque nós só tivemos Tupique um, a gente sabe que a coisa está difícil, né, a situação está difícil, mas está sendo dividida Tupique para outros ali. Então, a gente quer, é o que a cidade, eu acho, pode contribuir para nós, é a gente ter uma van que possa levar essas crianças aí, né? É o que a gente pede de contribuição para a cidade. Acabou meu tempo, né? Infelizmente, eu queria pelo menos ter um depoimento aí, né? Que era o meu aluno ali, o Adilson, que é o que está conosco há 20 anos, né? Então, é um... pelo menos esse depoimento. E essa, o que a gente reivindica e pede, né, a colaboração da prefeitura e do nosso, né, célebre legislativo aqui, né, que nos ajudem de alguma forma para a gente ter isso aí. Inclusive para as próximas, agora em Bento, que é o dia 8, e depois o dia que completaria em Bento Gonçalves, e que a gente completaria os 20 anos, e depois numa outra prova na praia, e para o ano que vem, né, pessoal, que é os 20 anos mesmo de história. A gente quer continuar esse trabalho, que é um trabalho que vocês, tudo que tem, né, tem colaborado aí, tá bom? Obrigado, então. Obrigado por passar do tempo. Parabéns pelas palavras, Gilberto. No seu espaço, os vereadores irão se pronunciar sobre os assuntos aí e falarão. Mas obrigado e mais uma vez por ter comparecido aí. Declaro aberto o espaço destinado ao grande expediente. Peço ao secretário que faça chamar os vereadores de acordo com a ordem de inscrição para se manifestarem pelo tempo de até 8 minutos. Pela ordem, senhor presidente, manifesta o vereador Marcelo Vargas Sabe. Peço licença na mesa para uso da palavra. Assuma a presidência. Quero saudar aqui hoje Salete, Gilberto, tá? Dignos de todo aplauso, de todo reconhecimento. Já fizemos algumas lutas juntas aí, né, Gilberto? Hoje também conseguimos a liberação de mais de 20 inscrições para Santa Claus aqui, né? Conseguimos para os jovens, aí o estágio, uma ligação. O secretário Ângelo atendeu de pronto e deu as inscrições para a gurizada poder concorrer, né? E correr aí agora nessa corrida que vai ter em Canela, próximo fim de semana, né? Já é um importante passo, já fizemos outras lutas por Tupique também, né? Quero saudar os vereadores, vereadoras dessa casa aqui, meu tio Ademar, pessoas que nos acompanham pela rede social e a nossa equipe da Câmara de Vereadores aí, Luiz Fernando, Henrique aí, meu assessor direto aí, que tem se empenhado muito pela nossa comunidade aí. É importante sim, o Gilberto. Ô Dudu, pode deixar as fotos cruzadas do Serrano aí, pode deixar elas passando, só as fotos cruzadas correndo jogando aí ontem, tá? Essa luta já vem de tempo, Gilberto. Hoje a gente tem na Severino Trave também esse projeto de corridos aí, que a gente conseguiu umas camisas agora aí, com a Aviação Canelense até na época, doou uns uniformes que a gente tem, a gente até tá atrás de outros com a gruzada lá. Fui professor lá, então a gente tem uma identificação um pouco maior que a gruzada lá, mas tu sabe que a gente está sempre aí quando a gente pode ajudar, né?
É importante, quero saudar aqui o Carioca também, campeão esse final de semana, em três categorias do Campeonato Amador do Estado, que é a Copa Mercosul, sub-11, sub-13, sub-15, tá? Outro que tem que se virar sozinho, sem apoio nenhum. Gurizada que estuda nos bairros, vários que jogaram comigo, treinei vários, treino alguns deles já, como o Andy, que foi campeão em duas categorias, que hoje, sem dúvida, abaixo de 15 anos, é o melhor jogador, o melhor atleta dessa cidade. Não tenho dúvidas de falar isso. Tá? O cara é espetacular ver ele jogar aí. Tá aí o cara, campeão em duas categorias. Nosso goleiro Yuri, campeão nas três categorias também, que é goleiro do Gênesis também. Hoje até tem jogo às 8 horas, mas botaram na segunda-feira me tiraram de poder ir, deixaram o cara sozinho lá, né? Complicado. Mas enfim, né? Outro sem apoio nenhum. Vereador, uma parte. E o incrível do Carioca, que ele paga o almoço dessa gurizada. Ele paga, os que não tem, ele paga. Sem apoio nenhum. O Gilberto também tem que se virar todo final de semana quando leva o sugrinho pra correr. E daí, em Canela, acontece o que eu sempre falo, vereador Leandro. Os sanguessugas, os chupins, esses têm apoio. Tá, os caras que pegam os guris do Gilberto aqui, ó, que o Gilberto treina, prepara, e acontece isso há muito tempo. Inclusive os próprios alunos que ele ensinou aí, vem, pega os atletas, leva a competir. Esses têm todo o apoio. Esses organizam até corridas aí com medalhas ganhadas, azulzinho trancando rua, ganham tudo. Mas na hora de revelar, de botar pra treinar, de pegar o guri lá no bairro, lá pequenininho, tem que se virar pra buscar, muitas vezes sem um real no bolso, que é o pior de tudo, e é uma verdade, Gilberto. Quem se envolve no esporte aí sabe como é que funciona. Tá aí o vereador Marcelo Dremer, ele que sabe que não é fácil, né, vereador Marcelo? Mas eu, bah, Gilberto, eu te admiro muito mesmo, cara. Até vou sair bem fora das minhas falas aí, que eu ia falar hoje aí. Vou entrar nesse assunto aí, só por ver o brilho no olhar dessa gurizada aí. Só quem corre atrás, tá? Olhando um gurizinho, quando chega no vestiário lá pra olhar um tênis do guri, como tu falou do relógio. Tu vê a criança, chega com um sapatinho, com um tênisinho tudo aberto, às vezes fica tímida, perto dos outros lá, e só tu sabe o que é ter que correr atrás de arrumar um tênis. E muitas vezes o empresariado dessa cidade vira as costas. Quem poderia ajudar não faz sua parte, não ajuda. O poder público, esse tem que esquecer, esse não faz, esse esquece. Criamos um projeto aí para ser um fundo esportivo aí, para gerar um recurso, ter, pelo menos para comprar uniformes decentes, um tênis para cruzada, um fardamentinho para o cara que tem que botar na categoria de base aí. Isso foi em 2017, a gente está no final de 2019. Nem nas gavetas mais lá tá, foi direto acho pro lixo. Passou pro lixo, direto pro lixo. Tá? E é umas. É triste, Gilberto. Eu te vim aqui hoje, cara, com tudo que tu faz, com tudo que tu corre, com tudo que tu batalha. Eu sei o que acontece. Quando o cara batalha demais, se dedica por pessoas assim, por crianças, tá? Criança não vota. Criança não dá mídia. Criança não dá visibilidade, né? Ele não vai pegar e vai pro Facebook, ele não vai. Ele é uma criança. Ela precisa de atenção, ela precisa de carinho. Que tu dedica. Que a Salete dedicou toda a vida aí, que nem eu sei. Que nem eu vi várias vezes. Sargento famoso, também outro que sempre se dedicou à causa. Entre outros aí que a gente sabe aí, professora Elane Hidalgo, está de parabéns também pelo trabalho que ela faz na Severino hoje. Mas é uma luta sozinho, Gilberto. É sozinho. Infelizmente, a cultura do povo, da cultura dos mandatários brasileiros, ela é contra o esportista, ela é contra a cultura. Ela vem, cada dia que passa, mata mais. A gente não prepara, a gente pensa, área de lazer. Área de lazer não é área esportiva. Nós estamos falando em atletas profissionais. Guris que vão competir, o Edmilson, teu aluno, compete com um dos melhores competidores do estado e do Brasil, e muitas vezes vai lá e ganha, sem apoio nenhum, treina aí, corre até o saiki, volta, vai até o salto, volta, treina na rua, no dia a dia dele aí, com as condições dele, e vai lá e vence atletas da Sojipa, atletas de ponta do estado do Rio Grande do Sul, e não tem um mísero apoio do poder executivo canelense. Já é uma luta de muitos anos, a gente vê. Carioca tá aí, ó. Os caras preferem ajudar um cara que vem lá de Gramado aqui, que é o Pelé, que treina na Celose. Prefere ajudar ele, que monta uma equipe que não seleciona os melhores jogadores de Canela. Seleciona os melhores dos amiguinhos ali que estão ali dentro ali e deixa de botar um monte de guri que joga bem. E o Carioca não ganha esse incentivo. Tá ali no Serrano com os guris daqui, ó. A base canelense, a base que fomenta o futebol de toda a região aqui. Porque, me desculpa, os melhores atletas hoje da região são canelenses. Joguei bola a vida inteira aí, corri por tudo que foi lado pra jogar futebol aí e joguei. Joguei com caras muito bons aí. E te digo, os canelenses sempre fomentaram os campeonatos ao redor da região toda.
foram, são os que dão o brilho dos campeonatos. Tá? Mas a gente vê mais uma vez alguém lutando por crianças tendo que vir aqui e implorar a Tupique. Tu ganhou uma Tupique esse ano. É dividido, hoje tem a professora Elaine também que corre, né? Compete também, eu também tenho, tem outras categorias assim. Sempre se humilhando. Mas é limitado, tem um carro para isso. Tem um único veículo para isso. Com todo o dinheiro que a gente gerou com a planta de valores, com tudo que a gente aprovou nessa casa, deveria ter comprado mais uma Tupi, ter dado para a educação. O secretário tem que se virar com uma Tupiquezinha lá, porque o Tolão tem, abre o coração e diz que sim. Para o esporte, vereador. Que daí não fica cravado para o transporte escolar. Tem que isso, ser para o esporte. Isso mesmo. Não para a educação. Isso. E tem uma lá que não é adesivada, vereador Ismael, que é aquele uso que ele pode, a única que ele pode usar hoje. E ele tem que dividir entre vários. Tá? Isso é falta de investimento, isso é falta de visão. Mas a gente tenta pleiteando aí há tempos aí a pista olímpica aí lá na Celos, que arrume aquela pista lá para dar condições de treino. 2, 3 anos já e nada. A gente não conseguiu. A gente não saiu do lugar, a gente não tem um ginásio hoje em Canela, aí pra, vai, se o Marista para hoje, onde é que serão os campeonatos? Também não tem. Futebol de campo em Canela, morto, não tem espaço. O Demel se vira com o que pode. Muitas vezes os caras levam o pau lá no Demel e se viram com o que pode. As mínimas condições eles fazem milagre, acredito. Tanto o Roberto como o Dilo fazem campeonatos, eu acho que é muito bom até os campeonatos deles, com as condições que eles têm. E mesmo assim, eles aumentaram o número de competições e buscam apoiar sempre quando eles podem ajudar em todas as categorias. Mas, infelizmente, é o descaso. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Mery Jones Zuff. Assumo a presidência. Devolvo a presidência. Boa noite, senhor presidente, vereadoras e vereadores. Na assistência, cumprimentando meu amigo Nicolas e o Nanico, cumprimentos de mais presente. Quero agradecer ao Jornal Integração, a Rose Santos, vereador Carlão, a dona Carmen, vereador Ismael e também o PDT por ter colaborado nos brindes lá para o bingo beneficente lá no Esperança e Paz no sábado. Tá? Foi muito bom, eles conseguiram ter um retorno financeiro muito importante, já que não repassam o dinheiro que é cabível, né, para eles, né, enquanto isso eles têm que ir se virando dessa forma, né? Fica aqui meu agradecimento a vocês. Seu Gilberto, é lamentável, né, essa falta de incentivo ao esporte, né? E a gente vê outras cidades aí com organizações, com empresas apoiando o município e a nossa região aqui dessa forma. A gente vai falar com o secretário para ver de que forma dá para colaborar, no mínimo, isso, né? No mínimo, transporte, né? Para poder incentivar vocês aí. Parabéns pelo seu projeto. Quero agradecer também ao secretário de obras, né? E a sua equipe de trabalho. Estão fazendo um belíssimo trabalho na estrada do Chapadão, que desce lá. O vereador Alberi também está sempre cobrando aqui junto, né, Alberi? Estão fazendo um bom trabalho lá. Também o secretário de trânsito, que estamos fazendo 2 quebra-molas invertidos lá. Um já fizeram, agora está chegando as outras placas, está ficando muito bom lá, muito bom mesmo. Então, parabéns aí à Secretaria de Obras e também ao Departamento de Trânsito. Quero deixar o convite a todos também, que no dia 21 terá o Natal Solidário do Leodoro de Azevedo. É, o pessoal já tem essa festa por tradição lá. Esse ano vai ser dia 21, no sábado, quem quiser colaborar com balas, com brinquedos, colaborar na festa lá, é só procurar o pessoal da diretoria lá e vai ser bem-vindo, tá, gente? Ele sempre faz uma festa bem grande lá, junta sempre ali o pessoal do Chacrão, enfim, todo o pessoal em volta ali, sempre faz presente lá e sempre dá uma festa bem bonita. E voltando ao esporte, as nossas emendas impositivas estamos aguardando ainda, né? A minha, parte do vereador Carlão e do Jonas, né? Estamos aguardando. Nós destinamos pro ginásio lá do Chacrão e a reforma do campo, né? Onde já falaram tempo atrás que o projeto estava pronto, estava aguardando a verba. Já estamos indo para o final do ano e nada. E nada. E ainda estão cutucando que tem que passar até tal dia
porque senão não vai ter as emendas impositivas ano que vem, mas esse ano não teve, né? Então está um negócio bem, bem esquisito, bem complicado isso aí, né? Espero que se defina, porque vai chegar no último dia, eles vão repassar os valores. Acho que tem que ser revista essas questões já para esse ano e principalmente do ano que vem também, para que a gente não peça para passar para as entidades e acaba não repassando. Isso é lamentável. Obrigado. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Alberi Galvani Dias. Senhor presidente, Vossa Excelência, boa noite. Cumprimentando o Gilberto, né? Pessoal todo aí. O meu boa noite. O Gilberto é incansável, né? Ele é Salete, né? Sempre lutando, né, Gilberto? E dá despesa, né? Com certeza. É lanche, é água, é, né, material. Vocês são os guerreiros mesmo. Até estava pensando aqui nas emendas impositivas, né? Para de repente, cada um destinar um pouquinho para vocês adquirirem outro pique, né? Hoje está em torno de uns 60 mil reais. A gente deve comprar uma em 2016, por aí. Hã? 80? 80 mil reais. Mas eu tenho preocupado, aí o Binho, estamos indo a Porto Alegre, no IGAN, que é o parecer jurídico da Câmara de Vereadores, e as emendas estão complicadas. Porque ano eleitoral, até pode passar, mas para a entidade que já receberam esse ano. E o mesmo objetivo. Não pode ser para outro objetivo. Se recebeu para comprar um sapato, tem que ser destinado para comprar um sapato. Está engessado, nós estamos até vamos essa semana de novo no IGAN. É complicado, o Binho está se quebrando para... às vezes promete para vocês, vamos prometer para vocês. Se vocês não têm convênio com a prefeitura esse ano, não tiveram convênio esse ano, não vai dar para repassar, né? Nesse caso. Eu não sei se vocês tiveram convênio esse ano com a prefeitura, pois é. Se a gente repassar, não vai acontecer, não vai ser pago. Então vai ser uma ilusão, né? Então não vamos fazer isso, com certeza. Mas está complicado, senão não daria para passar. Mas a gente vai estudar o ano que vem, né? Porque a gente tem emenda positiva. Eu não trouxe os números aqui, mas dá mais de 300 mil reais os vereadores, né? Uma parte de uma emenda impositiva da Câmara e a 50% para a saúde. Os outros 50% pode distribuir. Essa é em torno de 155 mil reais. Então dá 98 mil, uns 90 mil, né? Ou menos. Não, é 180 e poucos mil reais, né? 185 mil. Dá para destinar para compra de repente, para essa, é para a entidade de vocês, né? Que tá, tem CNPJ, deve ter tudo, né? Tudo direitinho, né? Tem que estar tudo direitinho. Então vamos estudar isso aí já, Gilberto. Vamos começar a trabalhar em cima disso, para ver se o ano que vem se destine, de repente, para vocês comprarem, né? Alguma coisa nesse sentido, um atupique, né? É uma esperança, né? A gente pode juntos, de repente, fazer isso aí. Mas com certeza, se pode, com certeza eu vou destinar uma parte para vocês comprar, com certeza. Isso aí é uma coisa certa, né? Mas vamos ver o ano que vem, vamos estudar com o Binho da Câmara ali, vamos ver o que pode acontecer. Não adianta estar pedindo benção, né? Tu vai precisar sempre disso. E sempre tem que estar lá se humilhando, não pode, né? Então tem que comprar uma para vocês e pronto. Acabou o problema, né? Um dos problemas, né? Mas é, com certeza é 70% do problema já está resolvido, né? Então tá bom. Vamos lá. Estive com o prefeito também ali, tomando café da manhã ali na estação do trem, né? Onde um investimento ali é muito grande. Nossa, muito grande. A rua coberta já está sendo realidade para o nosso município, e foi ali mais com um objetivo, né? Tem um pinheiro que já foi feito um laudo técnico dizendo que o pinheiro vai cair. O pinheiro já entortou o pinheiro. E eles não querem deixar o cara tirar. E é quase uma porta de uma atração, que vai ter ali uma atração que dá a ilusão de diminuir a pessoa. Depois tem as... Vai ser um show. Hã? Big Land. Big Land. 500 metros quadrados. Atração, né? Olha o investimento dos caras ali. Tem máquinas, né, que dão as ilusões. Está diminuindo a pessoa. É um show. E o pinheiro está quase na porta da atração. Ele veio, o prefeito, ali para ver o que está acontecendo, né?
E ele mostrou todos os investimentos ali. Também tem um loteamento ali nas Sequoias, que o meio ambiente diz, é 17 hectares. Vereador Jorano, 17 hectares. 5 é APP. Eles querem fazer o cálculo pelos 17. Mas se 5 é APP, e a lei diz que já tem jurisprudência sobre isso, né, já liberaram vários, é sobre os 12, 5 já é APP, eles querem fazer sobre os 17. Daí está lá o loteamento, o cara já podia estar investindo há 3 meses, não consegue. Não consegue. Né? É gente para cá, gente rica que vai vir para cá, né, porque para comprar um terreno lá tem que ter dinheiro, que vai comprar no nosso comércio, vai desenvolver mais emprego e renda. Não adianta, a gente tem que trazer gente com dinheiro para cá. Nós ganhamos com isso. Dá mais emprego, desenvolve o nosso município. Então, levei o prefeito lá para nós acertar esses pontos. E o prefeito, né, olhou com bons olhos e achou também que, né, é complicado. E agora tem a lei, veio a lei do meio ambiente, que eles querem. Mas eu disse que assim não vai passar. 50% tem que ser preservado. Então, quem é que vai comprar um terreno tem que preservar 50%? A lei federal diz que é 30%. E nós queremos, não vamos contra a lei federal? Então, o Ismael está vendo ali o que que... vem um substituto, né, Ismael? O vereador Ismael. Para ver se alteraram, tiraram isso aí. Isso é uma aberração. Se não, não, é. E tinha ali uma palavra também, em casos de discussão, coisa, quem dá a palavra final era o secretário do meio ambiente. Oh, quem dá a palavra para mim é o prefeito. Não é secretário. Né? É o prefeito que é a autoridade máxima do município. Então, tá, vamos acertar esses pontos aí, senão não vai passar. Eu disse para o prefeito, não vai passar. Não vai. Eu vou pedir vista 3 sessões. Não, eu sou líder de governo, mas eu sou pelo certo. Né? E não é culpa do prefeito. Né? Ele tá, né? Porque ele diz, não, ó, ele não entendo nada de meio ambiente. Falou para mim, não entendo nada de meio ambiente. Então, eles fazem lá na Câmara de vocês algumas emendas, alguma coisa, se precisar, né? Só que eu preciso dessa lei aprovada, né? Ele precisa dessa lei aprovada. Mas Deus diz, não, vamos precisar emendar, vamos fazer as emendas necessárias e tem que estar como o parecer do Condema, que é o órgão que entende disso. Né? Se o Condema não entende, então eu não sei quem é que entende. Né? Então nós precisamos sim, claro, aprovar essa lei com certeza, mas com as alterações necessárias, porque não vai engessar, ninguém vai tirar uma árvore, nem um eucalipto, nem um heliote não vai poder ser tirado. Vai engessar muito, né? E a gente sabe que a passagem do vento aqui, quantas árvores agora no vento que deu caíram sendo as redes elétricas e nas casas, não adianta, tem que ser tirado. Tem que ser tirado. É preservação de vida isso aí. E o transtorno que dá, derruba uma rede toda, né? Fica a pessoa lá, a comunidade 5, 6 dias sem luz. Temos que pensar grande, com certeza. Obrigado, senhor presidente, vossa excelência. Com a palavra, vereador Clério Sander. Boa noite, senhor presidente, senhoras vereadoras e assistência dessa casa. A pauta hoje tá boa, né? Mas eu, como pai, a minha prioridade sempre vão ser as crianças, né? E eu acho que esse projeto do Gilberto e da Salete é muito importante e deveria ter um pouquinho mais de carinho da parte do executivo. Não é fácil quando se acha pessoas voluntárias e ainda o poder abdica de ajudar. Dito isso, queria discorrer um pouco também sobre amigo bicho. Vou dizer uma coisa para ti, Jerônimo. Eu já tinha soltado a cachorrada e que se vire a prefeitura. Tanto que o Ministério Público já disse que vai ser da prefeitura. Se vocês largarem, a responsabilidade vai ter que ser da prefeitura. Isso é saúde pública. Né? E já falei na sessão passada que se tivesse 3 vereadores à bancada de vocês, tenho certeza que estaria resolvido o problema. Que nem diria uma comunista amiga minha, Manuela Dávila, o que comanda é as garrafinhas. Quando cobrei dela uma vez umas atitudes na Assembleia Legislativa, diz ela, são 55 e nós temos uma.
que era o camarada Raul Carrion, vamos exigir o quê? Né? Tem as outras 54 que estão com secretarias, cargos. A moção de repúdio, que depois no outro espaço a gente vai entrar, dizer que bom que levaram lá para os deputados do MDB essa moção, e dizer só que se esqueceram de dizer que foi o PDT que fez a moção, mas está tudo bem, não importa quem é o pai da criança, desde que ela nasça saudável. E um espaço? Claro. A bancada do MDB também fez uma. Ah, então tá bom. Então, retiro o que eu falei, vereadora. E dizer que o ataque aos serviços públicos de excelência desse Estado estão só começando. Começou pela iniciativa privada e agora, cara, fiquei tão triste, porque era uma pessoa que eu respeitava muito. Deputado, ex-deputado, uma pessoa com uma trajetória nos governos, tanto da Arena quanto do MDB, Francisco Turra, e agora o filho dele como deputado, querendo pular o plebiscito para nós privatizar o Banrisul. Pai dele, que foi secretário de Agricultura desse Estado e sabe da força, da importância que o Banrisul tem para a agricultura familiar. Né? Esses interesses, que nem dizia Leonel de Moura Brizola, não dá para entender. As pessoas passam por cima das suas convicções para agradar. Fico feliz, vereador Alberi, que o senhor falou sobre esse grande projeto que ali está e que vai ficar melhor ainda. Me lembro, na oportunidade, era vereador meu amigo Tomazini se licenciou, eu entrei nessa casa e ele era o relator. E o projeto para liberar aquilo ali estava escondidinho, embaixo de uma gaveta. E o então, que era vereador e hoje é secretário desse governo, disse para mim: guarda aí, que isso aí é coisa do pessoal do Cleo. Por essa luz aqui que está iluminando e pelos meus filhos, que é a coisa que eu mais amo nesse mundo. Como é que é? Não é para Canela? Não, mas é o pessoal do... Cara, para mim não tem pessoal de Cleo, de PMDB, de... É bom para Canela, vão... E eu relatei esse projeto. E a coisa que me indignou, que na inauguração daquele projeto, quem estava lá na foto com o proprietário, do dono da empresa? O vereador que queria trancar o projeto. Então eu vou dizer para vocês que tem coisas na vida que tem que se pagar o preço. E para mim isso é gente mau caráter. Entende? É gente que mata a mãe e não entrega ainda para piorar o negócio. Me permite uma parte, colega? Claro, vereador. Tal sem vergonhice essa de politicagem, de falar que é do Cleo, que é disso, daquilo, fizeram, provavelmente esse mesmo senhor que o senhor está se referindo, fizeram com o pórtico. Aprovado pelo Dyer no local correto e plano, na frente do Pampas, essa turminha de oposição resolveu dizer que era pro Cleo aquilo e ficou essa vergonha desse pórtico roubado, que nunca vai ser concluído, apontado pelo Ministério Público, que houve subtração e desvio e má aplicação de dinheiro público. E digo mais, tem gente que morreu com mágoa de ter assumido uma obra daquela ali e não ter recebido. Tá? Amigo meu, de longa data. Então é assim, a política ela é vergonhosa, mas o problema dela começa pelo povo, que quando você vai pedir um votinho, querem saber o que vão ganhar em troca. Ou tem que fazer um churrasquinho, ou tem que dar um sacolão. Eu não faço isso. Eu quero chegar em casa, olhar para meus filhos e dizer para eles que eu fiz o que deu para fazer. E o que deu para fazer foi dentro da lei. Essa é a... Eu acho que um homem público tem que ter. É poder chegar e estar de bem com o seu travesseiro. Depois com Deus. Mas primeiro é o travesseiro. Se é que essas pessoas têm consciência. Mas eu vou... Depois vamos decorrer mais sobre a pauta do dia. E eu quero dizer para os professores que estão sofrendo um ataque tremendo aí. Né? Professores hoje formados em filosofia, que vai acabar a filosofia. Eles não, esse governo que está aí não quer saber de gente que pense. Eles querem saber de massa de manobra. Né? Atacaram... Não sei se era
de Vossa Excelência, vereador, mas eu sei que eu me senti contemplado quando me chamaram de esquerdopata e disseram uns outros adjetivos. Vou dizer para essa pessoa, né, que é obeso que nem eu, e que eu boto essa direita para trás e vou com essa que está operada, se for preciso. Que gente do bem existe na esquerda e na direita. Jaguara, que nem diz o meu amigo Carlão, existe na esquerda e na direita. Isso não é apropriação de um partido, de uma agremiação ou de uma raça. Isso é o ser humano. Isso é do ser humano. E dizer que nós continuamos, vereador, antes da sua intervenção, que nós continuamos tudo como foi com Pedro Álvares Cabral. Esse povo vende seus direitos por um espelhinho. E uma parte, vereador, rapidamente, claro. Tirando seu tempo. Não. Vereador, coloque o nome à disposição e vamos às urnas. Né? Não. Eu tenho esse recado e está dado. Eu não... Se referir a um professor, chamar um professor de imbecil. É. Dizer que está aí protestando pelo seu direito é imbecil, eu deixo, professor. Se essa pessoa concorrer, vou colocar à disposição do meu partido o meu nome também. Dou 300 votos para ele de vantagem. 300 votos para ele de vantagem. E ele pode pegar o Bolsonaro para vir fazer campanha para ele aqui. Muito obrigado. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta a vereadora Carmen Lúcia de Moraes. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, vereadora Emília e assistência presente. Muito importante a presença de cada um de vocês aqui. Senhor Gilberto, foi muito bom ouvir o senhor lembrar da Topic, que o Cléo adquiriu e disse, como se fosse, o Cléo não, no caso adquiriu, para o município, mas que ficasse lotada no gabinete, porque aí ela estaria sempre à disposição. E a prioridade era o projeto Demetrius Salegil. E eu sei o quanto ele foi até criticado na época, e não houve reconhecimento de muita gente, mas isso a gente sabe que a vida é assim mesmo, né? Mas o que importa é o que ele fez, e fez de coração, pode ter certeza. Estava do lado dele e sei o quanto ele tinha preocupação com essa gurizada que vocês levavam para competir e voltavam sempre com caneco, com medalhas. Eram recebidos na prefeitura sempre com muita alegria, valorizando esse trabalho que vocês fazem há 20 anos. O importante é isso, é perseverar. Perseverar naquilo que a gente acredita. Não importa se os outros não acreditam. Mas quando se acredita, se luta contra todas as maldades, vamos dizer assim, que vêm de um lado ou de outro. Eu sei de muitas críticas a esse projeto, mas nós sempre defendemos, porque aquilo que se faz pela criança, se faz para o futuro. E o que se faz para o futuro, o que se faz de bom para o futuro, terá respostas boas. Continuem acreditando, continuem lutando. Que depender de nós, nós estaremos aqui também para ajudá-los. E a nossa igreja matriz tem mais um ponto turístico na nossa cidade, né? Agora tem visitas na torre da igreja, onde tem um museu do Cônego Marquese, que foi o idealizador da nossa igreja. Ficou aqui 32 anos em Canela. Ele foi um idealizador maravilhoso. Aqui iniciou o hospital, trouxe os maristas, trouxe as irmãs da Casa Auxiliadora, depois vieram os padres guanelianos. Enfim, ele acreditava, ele era um padre que lutava pela verdadeira política, que é o bem comum. A verdadeira política é o bem comum. O que fazem muitas vezes, em muitas ocasiões, é politicagem. Isso é muito ruim. Quando o vereador Clery falou aqui sobre o trem, eu sempre estava presente aqui nas sessões da Câmara, e era o meu programa de segunda-feira, era a Câmara de Vereadores, e aqui eu vinha e permaneci aqui participando desde 2005, participando das sessões da Câmara, e sei das polêmicas que passavam por aqui, e o trem foi uma delas. Quando entrei aqui como vereadora, o primeiro projeto que eu cobrei, onde está o projeto do trem? Deve estar em alguma gaveta aqui dentro. E aí ele apareceu, foi aprovado e está ali o resultado. Que bom que está esse resultado.
Porque hoje aqui nós não temos essa perseguição de dizer eu sou oposição, então voto contra. Não. Não se usa, da minha parte, nem de outros vereadores, essa frase ou essa palavra. Mas nós estamos aqui para fazer aquilo que é bom para a comunidade. Jamais iremos votar contra aquilo, eu pessoalmente digo, aquilo que é para o bem do povo. Esse é o nosso dever. E isso é que me deixa tranquila e deitar no meu travesseiro, vereador. Estar de bem comigo quando voto contra ou quando voto a favor. Mas sempre aqui naquilo que é bom, votei a favor. E com muita tristeza via aquilo acontecer sem poder fazer nada. Sem poder fazer nada. Porque essa casa aqui, como hoje aprova tudo, no passado não aprovava. E por isso que foi trancado muitos projetos. Muitos projetos do prefeito Cléo. Porque era aqui. Hoje passa, todos são aprovados, então o prefeito pode trabalhar. Eu ouvi que muitas vezes que no passado, na gestão passada não se fez nada, que a cidade estava parada. Então me dava a impressão assim, que ao ouvir isso, Canela sumiu de 2012 a 2013 a 2016. Mas a gente sabe que não é verdade. Que muitas coisas boas foram feitas, muitos erros foram cometidos também, como em outras administrações, como hoje também. Mas o importante é que cada um, mesmo cometendo erros, que a gente sabe que é humano e erra e acerta, sempre procurar fazer o melhor. E, quando errar, também reconhecer. Errei, voltar atrás e tentar fazer de novo, para acertar. Assim é na vida pessoal, assim é na vida de família, assim deve ser na vida da comunidade. Mas, como eu falava antes do projeto da igreja, desculpa, eu acabei fugindo do assunto, do seu Heitor Bolognese e a dona Gilda Bolognese moravam ao lado da igreja matriz. E quando a igreja estava no final da construção, o seu Heitor viajou para a Itália e ele quis realizar um sonho da dona Gilda, que era ouvir os sinos bater melodiosamente na igreja. Os nossos sinos até hoje, os sinos da igreja, não bateram ainda com o potencial que eles têm. Eles têm notas musicais. Agora que está sendo implantado conforme deve ser, para que isso aconteça, nós vamos ouvir músicas tocadas pelos sinos, que hoje eles não badalam mais. No passado era o sino que badalava, né? Mas como os maiores ali, o maior pesa mais de 600 quilos, isso oferecia risco para a própria torre da igreja. Então os maiores não foram usados. Mas logo, logo todos estarão sendo usados para tocarem músicas melodiosas, músicas que irão encantar ainda mais a nossa cidade. E nesse museu que tem agora ali em cima, conta também a história do Cônego Marquese e a história dos sinos. E a Flávia, que é bisneta do seu Heitor e da dona Gilda, subindo ali numa tarde, pediu a chave para o padre, chegou lá, olhou, pensaram ela e o Joaquim nesse projeto. Que maravilha. Foi uma inspiração de Deus, com certeza, em tudo aquilo que a gente faz de bom, é inspiração de Deus, né? E está aí sendo oferecido para a comunidade, para os visitantes. Claro, é pago R$15. Eles gastaram muito nesse projeto ali. Eles têm que também ganhar, isso é justo, né? E as visitas estão sendo muito boas. Já nessa primeira semana, eles estão já bem felizes, porque as pessoas estão valorizando aquele novo espaço turístico de Canela, que é a torre da nossa igreja. Que Deus abençoe, que ilumine sempre a todos nós, para que possamos viver outra realidade. Política é o bem comum. Sou parceira, vereador Jerônimo. Amigo Bicho, precisa de apoio, sim. Obrigada a todos. Pela ordem, senhor presidente, manifesto o vereador Ismael Vieze. Senhoras e senhores, boa noite. Vou aproveitar aqui rapidinho o gancho da vereadora Carmen e já vou lhe pedir que a senhora leve uma sugestão lá para o Leco e para o pessoal do conselho, que assim que for possível, gradativamente, né, suba mais alguns andares
até lá acima do relógio, onde tem aquele patamar, que hoje tem umas janelas lá, já há alguns anos, né, de veneziana, que até de certa forma não combinam com a arquitetura da igreja. Se puder chegar lá, esse mirante, a vista que tem lá de cima é espetacular, e acredito que valorizaria ainda mais, e esse é o caminho. É uma atração turística, tem que ser cobrado para se manter, e assim funciona em diversas cidades do mundo. Sobre o projeto e a questão do transporte, até aproveitei aqui, já fiz um pedido para o secretário Gilberto, pro secretário Tolão, e ele me disse que realmente não tem condições de atender a todos. Hoje as escolas, até seguindo o exemplo do próprio projeto, também têm as suas equipes, e aí ele disse que não consegue atender, porque todo final de semana tem 3, 4, 5 competições, uma em cada lado, e ele só tem uma van que ele pode utilizar. Então até fica a dica aqui, né, para os vereadores, se a gente tiver emendas impositivas para o ano que vem, porque eu só vou acreditar depois que eu ver as desse ano sair, quem sabe vamos botar aí compra de 2, 3 vans para o esporte, não para a educação, que daí o departamento de esporte tem essa autonomia. A educação realmente não pode, não é porque não quer, ou, né, é porque realmente a lei não permite utilizar os veículos que são exclusivos do transporte escolar. Sobre o projeto de lei 131, né, que veio agora o substitutivo, né, vereador Alberi, que a gente está acompanhando aí durante a semana, até vou ter que fazer um desabafo aqui, porque logo que chegou o projeto, eu ouvi piadinha, mais uma coisa para o vereador Ismael trancar. Ainda bem, né? Ainda bem que a gente pediu para ter o parecer do Conselho do Meio Ambiente. E pedi porque é de praxe, sempre peço. Acabei de pedir o parecer do Conselho do Plano Diretor agora no Plano de Mobilidade. Se é o Conselho que trabalha sobre a questão territorial e urbana, como é que ele não é ouvido? Assim como não tinha sido nesse projeto ouvido o Conselho de Meio Ambiente, que é deliberativo em Canela. Tem autonomia para decidir. Sempre foi desde a sua criação, inclusive inspirado num próprio conselho criado pelo atual secretário, quando ele era secretário municipal em outros municípios. E afirmo isso porque fui eu que fui lá visitar, para poder depois redigir a lei. Então não dá até para entender a surpresa do prefeito com a lei, porque partiu da prefeitura. Não, mas não me diz isso em público, Alberi. Ele não leu o que ele assinou? Tá, mas para que tu tá cheio de assessor lá pagando altos salários aí para um monte de gente que é capacitada? Esclarece antes de mandar, aí nos mandam na pressão, a gente demora, entre aspas, porque quer entender e quer estudar, e aí quem é que fica mal na rua, quem é que fica mal perante os empresários, quem é que fica mal pro cara que precisa tirar uma árvore lá que tá arriscando em cima da casa? São os vereadores, porque são contra o progresso, o vereador que tranca. Eu já estou cansado de ouvir isso e já falei isso aqui mais de uma vez. Mas que bom que eu pedi o parecer do Conselho de Meio Ambiente. Sabe quantos artigos veio a lei? 31. Sabe quantas alterações? 27. E mais umas 4 ou 5 que hoje de tarde eu, o Binho e o Luiz fizemos. O Sávio acompanhou um pedaço também. Passei a tarde aqui hoje, a gente viu mais 4 ou 5 coisas para mudar. A gente trabalha sério aqui, vereadores. E isso aqui, eu estou falando essa defesa em nome de todos, não é da minha. Quando a gente fala aqui que tem que ter mais respeito, mais diálogo entre o Poder Executivo e o Legislativo, é para evitar que esse tipo de coisa aconteça. É a nossa imagem, é a imagem da Câmara de Vereadores que está ruim. Ah, estão trancando, estão segurando, são contra. Agora não vai mais poder construir nada porque tem o percentual alto. Eu nem tenho certeza se é isso mesmo, porque eu tenho tanta dúvida da forma como está escrito. Tem artigo que se repete 2, 3 para frente, dizendo praticamente a mesma coisa. É, ou reafirmando com outras palavras. Fazer legislação, trabalhar em cima de legislação, tem que ter calma, paciência, estudo, análise, debate, entendimento, e aí tu vai para uma redação. Não de uma semana para outra, porque precisa, porque está tudo parado. Aliás, por que está tudo parado desde agosto? Mas nós temos uma lei vigente, que já foi alterada 2, 3 vezes, mas está vigente. Até bem poucos dias atrás era essa lei que servia para o técnico dar o embasamento e com isso aprovar ou não aprovar ou solicitar alterações no projeto e a sequência da coisa ser andada. Esse tipo de pressão
De, olha, enquanto vocês não aprovarem, a gente está com tudo parado. Isso aí tem um outro nome. Começa com chão e termina com tagem. Né? É pressão. Ah, vereador só funciona na pressão. Não sou feijão? Então, pessoal, esse projeto está em análise agora. Essa semana a gente pretende ainda dar mais uma redida. Os que tiverem interesse, por favor, venham conversar comigo, com o Binho. Nós vamos nos reunir, vamos chamar um outro biólogo que dê alguma explicação da interpretação, porque a questão maior está na interpretação, o que está escrito na lei, o que se aplica da lei federal para a lei municipal. E aí a gente vai passar para a prefeitura, dizer, olha, beleza, isso aqui entendemos, vamos aprovar ou não, vamos ter que fazer uma emenda. Talvez até seja esse o caminho mesmo, porque já temos um substitutivo. Então, agora o próximo passo, quem sabe uma emenda. Né? Mas não é também o fim da construção em Canela, como também não é o está tudo liberado e pode cortar o que quiser. Não é isso. E, aliás, nem deve ser isso. Né? A gente tem que trabalhar aqui para que tenha o melhor para o desenvolvimento sustentável, o equilíbrio entre as coisas, né? E eu que sou um ecologista, né? Também chamado por alguns, além de esquerdopata, de eco-chato, de eco-xiita e não sei mais o que já me chamaram lá por causa do cassino. Né? Joãozinho do Passo Certo, eu sou mesmo. Mas entendo que não dá para ser tão restritivo. Porque senão aquele menor lá, que tem um terreno de 360 metros quadrados, lá no bairro São Lucas, que é uma área de Mata Atlântica, não vai poder construir mais. Não é isso que a gente quer. Ninguém quer isso. Né? A gente quer que a coisa tenha um equilíbrio que permita que a pessoa faça a sua construção e, se ela tiver que repor e pagar por isso, que ela tenha condições de fazer isso, que ela tenha assessoria para fazer isso, que ela possa fazer isso trazendo, diminuindo o impacto ambiental. Então, vamos analisar. Peço a ajuda de todos vocês. Né? Mas tinha que fazer esse desabafo aqui, porque a gente às vezes apanha aqui, ficar quietinho para não criar problema, só que muitas das vezes a gente está fazendo a coisa certa e aguentando, né, para evitar mais atrito ainda ou para manter a tal da pacificação. Né? E só aproveitar também que eu falei sobre pacificação. Né? Que bom, né, que o PMDB foi, MDB foi hoje a Porto Alegre e reforçou a pauta. Né? Mas não custava um convitezinho. Né? Se a moção de repúdio é a que a gente aprovou, eu acho que é, porque só teve essa na Câmara. Né? Pelo menos avisar, olha, a gente está indo. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Jerônimo Terra Rolim. Cumprimentando o nosso presidente Marcelo Sávio, eu cumprimento os demais colegas vereadores. Na assistência, um abraço para o meu amigo Afrânio Monteiro, para o Nanico, para o Gilberto Rosa, para a Salete e para a Emitres. Sejam todos bem-vindos, boa noite. Gilberto, eu por muitos anos frequentei a tua casa e da Salete, porque vocês eram muito amigos do meu pai e sempre vocês foram referência em esporte. E depois, acompanhando o bairro de vocês, vi sempre esse incentivo e Canela cresceu vendo vocês correndo para lá e para cá com essa gurizada. Então vocês estão de parabéns. Tudo que tiver ao alcance dessa câmara, a gente vai ajudar sempre. Tem uma gurizada tão boa aí que eu aposto que a maioria aqui se perguntar qual é a porcentagem de lixo que é reaproveitado pelo Plano Nacional de Resíduos Sólidos, quantos sabem aqui? Aquela menina lá sabe, que é 3%, né? Porque ela fez um trabalho naquela feira de ciências lá. E esse tema, meio ambiente, é muito pouco debatido. E hoje eu não vou tocar em meio ambiente, porque eu vou começar a sessão pedindo a inclusão do PLO, e depois nós vamos ter que intervalar a sessão, 139, que está entrando aqui, sargento, o dinheiro das minhas emendas para as polícias. Só está entrando para a Brigada Militar, para a construção do Forte, R$45 mil, que eu destinei, único vereador do PSDB que destinou emendas para as polícias da cidade. O 139 veio um erro. Acabaram de enviar para a gente que veio um erro. Paciência, então. Não incluíram o dinheiro da Brigada. Paciência, então. Mas falta a justificativa diz que está o dinheiro das polícias, então nós vamos retirar. É. Daí na próxima semana vem. Senhoras e senhores, vamos para, então, os assuntos do dia. A prefeitura vai demitir em torno de 26 CCs, é uma informação que está circulando. Isso significa que o prefeito deve ter cansado de ver que a gente fica o dia inteiro fumando cigarrinho aqui na porta da garagem, ó. Dia inteiro fumando cigarrinho na porta da garagem.
dia inteiro passeando com o carro da prefeitura, dia inteiro fazendo politicagem e não trabalhando. Então é provável que a prefeitura vai demitir 26 CCs e é bom quem não trabalhou se preparar para trabalhar. Porque o nobre dinheiro público que a gente está pagando somos nós, os pais de vocês, criançada. Para a pessoa ficar ali fumando cigarrinho e fazendo politicagem. Chega de canela ter esse tipo de politicagem. Vou tratar aqui algumas palavras do Amigo Bicho, do fechamento do Amigo Bicho, e vou pedir para o Dudu deixar a ata do Ministério Público, que eu deixei uma cópia para cada um dos senhores vereadores. Deixei dois documentos. O Facebook da Prefeitura de Canela foi publicar uma matéria dizendo que Amigo Bicho não tem ART e não tem responsável técnico. Eu me manifestei nessa postagem dizendo que isso é uma exigência que não existe. E ela usou o próprio perfil do Facebook, que quem está respondendo é o prefeito, que é o responsável pela prefeitura e é o executivo, dizendo que foi o promotor que pediu esses documentos. Sexta-feira está na mão dos senhores. E amanhã vai para a internet, vai para os jornais. Protocolizamos ali no promotor dizendo que a prefeitura está mentindo. Faltando com a verdade, porque o promotor nunca exigiu ART, ou responsável técnico, ou inscrição em conselho veterinário, porque não é feito no Amigo Bicho atividade veterinária. Amigo Bicho, que as senhoras e os senhores conhecem, é uma ONG que ajuda cachorros e animais de canela, sem fins lucrativos. As atividades veterinárias, quem faz são os veterinários nas clínicas terceirizadas. Está escrito no estatuto. Se nós fizéssemos atividade veterinária pelo Amigo Bicho, nós estaríamos cometendo um crime. Por isso é uma inverdade a prefeitura estar falando essa barbaridade, utilizando CC e FG para defender uma mentira. Estamos printando e vamos denunciar todos que estiverem mentindo essa mentira do prefeitura. A ONG Amigo Bicho não desenvolve atividade veterinária, é indevido a RT e Conselho de Medicina Regional Veterinária. Secretário Vilmar não tem conhecimento, não é advogado, não sabe o que está falando, está perdido. Os animais da cidade é uma causa de saúde pública. Só um politiqueiro e da politicagem para não reconhecer isso. Esses caras que ficaram me acusando aí, inclusive do próprio PSDB, dizendo que tu ajuda cachorro, eu ajudo humano. Que humano que tu ajuda? Quem ajuda humanos, ou animais, ou qualquer tipo de ação social, não critica o outro e não desdenha. Vocês nunca vão ver eu falando mal de quem só ajuda humanos, assim como vocês não vão ver gente que ajuda humanos de verdade, falando mal de quem ajuda animais, ou ajuda os adictos em recuperação, os drogados. Quem ajuda não fala esse tipo de barbaridade. Esse vereador aqui se revolta quando entra lá no loteamento Maredial e algumas crianças e cachorros têm piolho. Isso é saúde pública. Eu não quero resolver porque eu gosto do cachorrinho. Eu quero resolver porque é saúde pública. E eu tenho que me lidar, dona Carmen, com gente que não conhece nem o estatuto do seu partido, falando asneiras e bobagens perante o vereador que tanto se preocupa e tanto se prepara para exercer e desempenhar esse cargo. Filho da UX, bacharelém em janeiro de 2007 em Direito. Em 2009, concluí pós-graduação e especialização em Direito do Trabalho, processual. E esse ano, mestrando em Direito Ambiental da Universidade. Querendo canela melhor, fazendo uma dissertação sobre o loteamento Maredial. Eu frequento aquele valão, aquele carreiro cheio de lixo. E esses caras que falam, frequentam o vereador Marcelo Sávi. Conhecem a Vila Miná? Vão em casa que aconteceu um homicídio, recolher animal, porque a prefeitura não consegue. Me perdoem, senhoras e senhores, a exaltação, mas o problema é que quando o poder público usa a máquina para mentir, o vereador precisa usar sua tribuna para o povo ouvir. Não é meia dúzia de CC do PSDB que manda em mim. Fui eleito com 582 votos, tendo um cunhado concorrendo pelo mesmo partido, não tendo dinheiro, não tendo uma família me defendendo e me eleger. Maior votação do PSDB que elegeu um vereador até hoje. E o nosso grande presidente Gilberto César já tinha concorrido uma vez. Pobre do Gilberto, vereador. Pobre do Gilberto, que é um cara que vai se eleger deputado na próxima, que eu apoio sempre. Se o PSDB realmente quiser me expulsar do partido, como quer meia dúzia de CC que está preocupado com o seu emprego em vez de se preocupar com o desenvolvimento de canela, o Gilberto está ferrado com esses caras, mas o Gilberto vai ter meu apoio se eu for expulso no partido que eu tiver. Mas o Gilberto precisa preparar melhor o partido das pessoas que estão na volta dele hoje. Fizeram uma reunião, vereador, querendo me expulsar e querendo levar, fazer votaçãozinha já para me expulsar do partido. O mandato fica comigo, sociedade. Os caras sequer leram o estatuto para ir lá falar. Aí está aqui o Loi, que eu elogiei esses dias por causa do trabalho no Conselho de Saúde, veio dizer que eu jamais elogiei o governo aqui nessa tribuna. Deixaram a professora Leandro numa situação desconfortável assistindo aquela grosseria, aquela má educação. Tentaram fazer até o Jair Remonte tentar discutir comigo, o Jair não conseguiu nem dizer muita coisa, porque a gente elogia o Remonte sempre. Baita diretor de trânsito. Me mandaram para o Conselho de Ética, vereador. E Dudu,
Bota ali aqui agora aquele link. Olha o que o STF diz, senhoras e senhores. STF decide que vereador não pode ser condenado pelo que falar na Câmara. Daqui uns dias eu vou comentar melhor sobre isso, a nossa imunidade parlamentar, senhoras e senhores. Isso quer dizer que, aqui, falando pelo povo, ninguém pode nos proibir e nos caçar a palavra e nos tirar a palavra. Nem o judiciário. Vereador Leandro Gralli, que foi ameaçado pelo PMDB, vereador sabe que é sempre ameaçado pelo PMDB, podem discutir, rebolar, fazer o que quiser, eles podem no máximo expulsar os senhores do partido e vocês saem com o mandato em mãos. Mais fortes ainda. Essa politicagem baixa não dá mais. O Gilberto manifestou o tempo inteiro que não quer me expulsar. Mas o partido está tomado por gente que não tem capacidade de compreender o melhor e acha, prefere derrubar o PSDB, acabar com a liderança na Câmara e acabar com a maioria do governo. Só porque ficam brabinhos comigo, porque estão ameaçados de perder o empreguinho. Fui CC várias vezes e quando me desentendi com a dona Carmen, com o Cleo, o que, que eu fiz, dona Carmen? Então me exonera e me exonerava e saía. Peguei o hospital de Canela quando assumi a presidência numa situação calamitosa. Porque nenhum dos senhores aqui ou que estão na prefeitura foram lá fazer uma chapa para se eleger presidente. E eu fiz uma chapa e fui eleito presidente do Hospital de Caridade Canela e tive que me desfiliar do Partido Progressista porque briguei com a presidência. Porque nós chegamos num denominador. Senhoras e senhores, Canela está bem. Sua de Natal cada vez melhor. Turismo indo bem. Mas a saúde e o meio ambiente, se nós deixarmos os politiqueiros tomarem conta, nós vamos retroceder 20, 30 anos. Boa noite. Muito obrigado. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Jonas Roberto Bom Bernardo. Boa noite a todos. Cumprimentando o presidente da casa, cumprimento os demais vereadores e vereadoras. Cumprimentando o ocupante da tribuna aqui, o Gilberto, cumprimento os demais na assistência. Quero dizer, Gilberto, que o trabalho voluntário em Canela, assim como o seu, como do pastor Paulo lá no projeto Esperança e Paz, como do Carioca ali no Serrano, que tira vidas aí, né, os adolescentes das ruas e da drogadição e deixa eles ali à mercê disso, né, dessas coisas ruins. Só não vão para frente porque não tem vínculo político. Se o senhor fosse um filiado hoje do executivo ou de alguma base ali do executivo, garanto que o senhor teria sua van disponível para qualquer evento que o senhor quisesse. Até para ir passear só na praia. Só que não tem, o senhor é uma pessoa de bem, senhor, que é o melhor para essas crianças. O senhor não está aqui para fazer politicagem. Infelizmente, no nosso país, no nosso estado e no nosso município, só vai para frente o que tem vínculo político. O que tem um interesse político. Se o senhor tivesse todas essas crianças aí, todos os seus adolescentes filiados em partidos ou no partido que hoje administra o município, te garanto que o senhor teria todas as condições de fazer qualquer viagem que o senhor quisesse. Mas o senhor não está aqui buscando isso. O senhor está aqui buscando a melhor para essas crianças, para os adolescentes, para a nossa cidade. Se o senhor não cuidar delas, infelizmente essas crianças não vão ser não só atletas, mas pessoas melhores, né? Infelizmente, o vereador Jerônimo é do partido PSDB e que não tem muito apoio dentro do partido. Se fosse vereador do MDB e defendesse veramente aqui as coisas, mesmo que estivesse errada, os seus direitos estariam lá, seus benefícios para a ONG Amigo Bicho, para manter a sua ONG lá. Pastor Paulo, ali no projeto Esperança e Paz, se tivesse aquele projeto lindo, maravilhoso, que salva vidas, que reconstitui famílias, que salva casamentos lá, já teria o seu auxílio disponível, tenho toda a certeza. Digo e afirmo aqui nessa tribuna, porque é verdade. Eu não tenho medo de dizer a verdade aqui. E o nosso partido, os progressistas, por mais que falem mal, é um partido que quer o bem da cidade. Se deixou de fazer muitas coisas aqui no nosso município, foi porque essa casa legislativa impediu por muitas vezes. Como foi falado aqui, pessoas que hoje estão na casa ao lado como secretários. Projetos que impediram aqui nessa casa foram lá inaugurar, estavam lá na vitrine. Isso é muito triste, porque eles não estavam impedindo o Cleomar Porte e a dona Carmen como vice-prefeita de crescer. Estavam impedindo o nosso município de Canela de crescer, de desenvolver, de gerar empregos. Isso é muito triste. Por isso eu sempre falo aqui e nas votações que a gente fez aqui nessa casa, até por sinal a gente já votou até agora mais projetos
que nos últimos 8 anos das outras duas legislaturas, isso não é dizer que a gente está fazendo mais, mas é que a coisa realmente está andando. A gente quer o melhor para a Canela. Assim como o prefeito Cleomar também queria. Claro que ele não fez tudo o que queria. Até ficou, cometeu alguns erros. Mas ele queria sim o melhor para a Canela. Ele, qualquer evento que ele ia, eu amo a minha cidade. Eu tenho orgulho da minha cidade. Isso ninguém pode negar que ele falava. Sempre fez isso. Sempre fez isso. Assim como a legislatura, essa mandato agora também está tentando fazer o melhor possível. Mas tem certas coisas, vereador Clério Sani, que não dá para engolir mesmo. Pessoas que ali hoje estão, a politicagem que faziam aqui dentro dessa casa. E hoje se acham os donos da cidade. Eles não são donos da cidade, eles são representantes do povo. Eles têm que honrar cada voto que receberam. E muitos ali nunca receberam um voto. Estão ali só porque são amiguinhos do rei. Só porque defendem veemente. Nunca trabalharam fora em lugar nenhum. Nunca tiveram sua carteira assinada em comércio nenhum, estabelecimento algum. Daí tem que defender mesmo com unha e dente. Se sair dali, infelizmente, vão ter que começar uma nova profissão. Começar uma profissão. Porque nunca até hoje exerceram uma profissão de verdade fora dali. Então, até respeito isso deles. Respeito, mas não admiro, porque é errado. A gente tem que honrar os seus compromissos. Tem que ter lealdade. Eu sempre trabalhei, desde os meus 15 anos de garçom, e tenho muito orgulho disso. Adoro o que faço. Todo dia, meio-dia, eu estou ali na cozinha ajudando a minha mãe. Isso é com orgulho que eu faço. Não diminui nada. Não precisa andar com a bandeirinha nas costas aí, defendendo coisas erradas, que eu sei que está errado. Por isso, vereador Clério, quando votaram aqui o aumento de salários de CCs e diminuição de grau de escolaridade, eu falei, gente, tem que pensar melhor, tchê. Não é porque são amiguinhos do prefeito ou que estão coligados que vocês vão ter que votar contra o que vocês pensam, pelo amor de Deus. Isso é errado, tchê. Quando assaltaram a nossa população aqui nesse aumento de IPTU, da forma que foi, eu falei, mas gente, vai ter pessoas perdendo as suas casas. E já está acontecendo, muitas pessoas indo a leilão os seus lares. É isso que a gente quer para a nossa cidade? Eu acredito que não. Fizesse essa cobrança como o Cléo vinha fazendo já. Em 2011 ele estava já fazendo esse aumento gradativo. 20% em 2011 não, 20% em 2015, 25% em 2016. Que continuasse esse aumento da planta de valores gradativamente, sem onerar tanto o bolso do consumidor, da população canelense. Isso que fizeram foi um assalto à luz do dia na nossa população. É bem isso, é bem simples a coisa. Votaram aqui o aumento de 33 CCs. Para que mais 33 CCs, eu falei? Aumento de mais de 2 milhões por ano na folha do município. Falaram que estavam precisando, agora vão pensar em diminuir. É isso que eu digo, tem coisas que a gente tem que ter coerência. Os vereadores aqui, cada um tem a sua profissão fora, a maioria deles. Cada um lutou pelos seus votos, cara, cada um, a comunidade, confiou o votinho lá na pessoa, porque sabia que a pessoa poderia defender aqui os seus segmentos, as suas classes aqui. Agora, de uma hora para outra, vamos esquecer todas aquelas palavras que falaram nas casas, pedindo um voto de confiança? Só porque o partido está querendo empurrar a goela abaixo aqui, querendo forçar as coisas. Pelo amor de Deus, como a gente vai aprovar um projeto que onde diz que a última palavra é do secretário, sem nenhum embasamento técnico ou jurídico? Então, se o secretário olhar para o projeto e o cara, sei lá, ser um conhecido, aqui um exemplo só, não estou dizendo que ele vai fazer isso, né? Senão amanhã estão dizendo que o vereador está falando coisas aí erradas. Mas não pode ser direcionado assim. O secretário vai determinar. Não, esse secretário até entende muito de meio ambiente, que hoje está na pasta. Mas e a próxima legislatura, se ele não tiver? E o mês que vem, se ele não tiver, for outro secretário? A gente tem que ter um projeto em embasamento técnico e jurídico que venha contemplar nosso município. Que não venha depender de canetaço ou de opinião de uma pessoa só. É isso que eu acredito, né? E quero falar aqui um pouquinho sobre a aviação canelense também. Implorar para essa aviação canelense que eles coloquem umas linhas de ônibus a mais a partir das, não só às 20 horas, no bairro Santa Marta, Vila Dante e o bairro São José.
que ele prolongue essas linhas de ônibus, no máximo mais duas, três vezes depois das 20 horas, que pessoas que trabalham à noite ou que vêm visitar os shows, vêm nos shows aqui no centro, não tem como ir embora, infelizmente. Só querem colher o melzinho e o fábio atira no chão. Seria isso, uma boa noite. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Leandro Gralha da Silva. Boa noite a todos, cumprimento o presidente, nossas vereadoras, nossos vereadores, a assistência e nossos servidores da Câmara Municipal de Canela. Gilberto, o senhor está de parabéns, o senhor está sempre na bancada do MDB ali, falando de suas ideias, como eu mesmo te pedi. Traz as crianças aqui, Gilberto, traz os pais, porque assim tu vai mostrar que realmente, né, tu quer, porque se tu ir ali dentro da sala, ninguém vai te dar bola, Gilberto. Como o Jerônimo aqui mesmo relatou, um sozinho não faz nada. Um sozinho não faz nada. Mas agora todos os vereadores aqui vendo isso aí e sabendo do teu trabalho, que eu sei, eu sou morador da Santa Marta, esse rapaz que está do seu lado, eu vi ele se criando. O lago que eles tomavam um banho na frente da sua casa ali, o Dona Orilda, muito fui ali também quando criança. E sei onde tu mora, sei tudo da tua história, né? Sei de tudo. Sei da tua luta, meu irmão correu contigo. Aquelas crianças da Santa Marta, que hoje também já não são mais crianças, estão todos trabalhando, todos passaram pelas suas mãos. Mas é uma vergonha, sim. É uma vergonha. Indiferente a secretaria que esteja ou não, a secretaria que deveria ser a Secretaria de Esporte, ela está junto com a Secretaria de Educação. Quem responde é o Tolão. É uma pena ele ter uma van só. É uma pena, sim. Como vereador Ismael falou aqui, a gente vai ter que se juntar, sentar e conversar e trabalhar mais em cima dessa nossa emenda, sim. Mas vamos, né, vamos separar, vamos ver, né? Porque eu me coloco à disposição de uma parte da minha emenda para ti, sem problema nenhum. Sem problema nenhum. Mas pro esporte. Pro esporte. Agora tu vai ali no postinho de saúde, ali no posto central, eles ganharam aquele micro ali para assistência social. Tem um micrinho ali. Novo, micrinho novo, mas não tem motorista e não tem mesmo. Não tem, porque quem está dirigindo aquele micro para assistência social é os motoristas da saúde, porque na assistência social tem os motoristas, mas não tem os motoristas com a categoria D e com os cursos que o ônibus pede, né? Então, é umas coisas assim que a gente não entende, mas tem um ônibus parado ali. Esse ônibus poderia ser usado por vocês, sim. Basta eles querer. Basta eles querer, né? Basta eles querer. O que também me deixa chateado, vou falar aqui, é uma vergonha uma pessoa da rádio, da Clube de Canela, ela ir se referir ao vereador que não está lutando pelo bairro. Agora vamos fazer uma regressão. Vamos fazer uma regressão lá na Santa Marta. E tem moradores aqui da Santa Marta. O que que era Santa Marta antes? Tinha calçamento dos dois lados? Tinha iluminação de LED? Tinha um ginásio para aquelas crianças ir? O campo do Tatu estava entregue? Não estava. Hoje está. A Dante era asfaltada? Não. A Dante vai receber uma escolinha para 85 crianças. O posto de saúde da Santa Marta aumentado. E muito mais vai acontecer. Agora, uma pessoa da rádio não passar a informação correta dizendo que a Santa Marta não está recebendo obra e trabalha na rádio, essa pessoa não sai da porta para fora, tchê. Vai passar a informação correta. E vamos parar de politicagem, pelo amor de Deus, tchê. Vamos ver as coisas boas que estão acontecendo na cidade de Canela. É que nem o vereador Jonas falou, que eu sou motorista de ônibus. Eu estou de vereador. E por que que eu entrei? E por que que eu me dediquei? Eu vi muitas coisas erradas ali, vereador Jonas. Antigamente, há não muito tempos atrás, era um transporte só que se tinha, vereador. Um transporte só, que era eu, o motorista, que saía lá de Porto Alegre 8 horas da noite e 11 horas da noite eu estava entregando aquelas pessoas em suas casas com segurança. Pessoas doentes, pessoas com câncer. Pessoas que não tinham dinheiro para fazer um lanche. Pessoas que não tinham dinheiro para tomar uma água. E daí teve vereadores que se elegeram em cima disso. Daí eu te pergunto, vereador, com todo respeito a eles, são meus amigos, o que que eles fizeram? Alguma vez eles subiram lá na sala do prefeito dizendo, prefeito, aquelas pessoas estão passando por isso? Não, não foram. Então, quando o prefeito foi na minha casa, eu falei, Constantino, com todo respeito, vou me filiar no partido, mas primeiro o senhor vai nas casas das pessoas conhecer a verdadeira realidade da cidade de Canela. Praticamente 27 bairros,
na Vila Irma, como o vereador se refere aqui, a Vila Irma, eu ia lá de manhã às 4 horas da manhã buscar a gente naquela paradinha. Não só lá, Saiqui, bairro da Tiririca, em toda a cidade eu andava às 4 horas da manhã. Eu conheço cada pessoa que vai a Porto Alegre, eu conheço as dificuldades daquelas pessoas. Daí eu te pergunto se hoje acontece isso, hoje não acontece mais. Esse vereador aqui muitas vezes discutiu com o prefeito Constantino dentro da sala e dentro da minha casa. O senhor prometeu, o senhor vai cumprir. A van com acessibilidade tem duas vereadoras, Jonas, duas. Hoje é realidade na cidade, segundo o transporte, é realidade na cidade de Canela. É realidade, tem dois transportes, às 4 horas da manhã, às 9 e às 10 Caxias e às 5 Caxias. Aquelas pessoas vão, elas almoçam em casa hoje. Isso é respeito com aquelas pessoas que votaram em mim, porque eu represento eles. Eu represento. E eu continuo lá dirigindo aquele ônibusinho. Eu continuo lá com aquelas pessoas. Continuo escutando o que eles precisam. Como a gente foi na sala do nosso vice-prefeito, ele mesmo relatou, e ele tem muitas ideias boas. A nossa saúde de Canela, enquanto ela não for, como ele mesmo relatou, aquele serviço de acolhimento, isso não vai parar. Esse negócio de marcação não vai adiantar. Permite, vereador, uma parte. O vice-prefeito Gilberto César também tem uma ideia muito boa em hospitais. Várias ideias. Do Brasil que deram certo, de fazer um plantão específico para as crianças. Sim, porque várias. É isso que atrapalha. Agora tu chega ali com uma criança doente, eles vão querer atender? Não, vão marcar. Pô. Ô, vereador, mais uma parte. Aquela conversa que a gente teve com ele, que ele ligou pro secretário de obras do estado, sim, no outro dia. No outro dia eles estavam aqui, o Gilberto César, o vice-prefeito da cidade, ele tem força sim. Ele tem articulação política com o estado. Ele tem uma porta porque aberta, no outro dia eles estavam aqui. E a gente esteve lá, a gente conversou com ele, a gente explicou, a entrada da cidade está uma vergonha e continua muita coisa feia ali, aquele mato alto. Sabe? Outra coisa também eu quero falar que isso. Ô, Dudu, mostra as fotos aqui, por gentileza. Quantos anos vai levar a mais para eles resolver essa situação? A moradora da casa lá me mandou as fotos à frente da casa dela. Essa pessoa está pagando essa conta porque foi levado melhorias lá para cima, no loteamento, lá no condomínio do Ernie Schaefer. Eu não sei o que foi se tratado dentro da sala aqui, mas essa pessoa está assim à frente da casa dela, que quando chove, a metade dessa brita vai lá para dentro da casa dela, foi tirado o cordão, foi passado os canos aí, ó, e foi levado água lá para São Luís. Está assim. Sim, está assim ainda. Então eu te pergunto, eu não sei o que foi acordado. Quase. Mas, já 2 anos e alguma coisa. Há 2 anos e alguma coisa já está assim. Eu e o vereador sabe, estivemos lá, a gente fez um vídeo cobrando e até agora nada. Outra coisa também é falada aqui que os vereadores do MDB, eles têm regalia. Eu vou desmentir uma coisa aqui. Vereadores do MDB não têm regalia, não. Não tem. Essa pacificação política que muitos acreditam, eu não acredito. Eu não acredito e eu deixo bem claro aqui na tribuna. Eu não acredito, eu não sei o meu colega, eu não acredito nessa pacificação onde você tem chefe de tal cargo político lá, de tal cargo político ali e de tal cargo político lá. Daí tu vai lá e ele diz assim, eu não vou fazer porque não é do meu partido. Eu não vou fazer porque não é do meu partido. É assim que está acontecendo a pacificação política, vereador Ismael. É assim, eu não acredito e eu deixo bem claro que é onde esse vereador vem aqui pedir um quebra-mola há mais de um ano na frente de uma escola, lá na Pedro Oscar, esse vereador aqui não é atendido com um simples quebra-mola. Daí o vereador Jonas se referiu aqui que a gente tem regalia. Vereador, a gente não tem não. A gente passa por certas coisas que é vergonhoso. Eu tenho que ir lá na sala do prefeito dizer que o chefe da pasta, que o secretário da pasta não está atendendo. Daí o prefeito diz assim, só um pouquinho, só concluir. Daí o prefeito diz assim, vai lá, mas vou lá fazer o quê, prefeito? Ele não vai fazer, ele deixou bem claro que não vai. É isso que os vereadores do MDB vêm passando. Pura verdade. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta a vereadora Emília Guedes Funcher. Boa noite a todos. Cumprimento o presidente da casa, os demais colegas, a colega Carmen. Quero aqui especialmente cumprimentar o nosso ocupante da tribuna. Cumprimento todos da assistência aqui presente. Sejam sempre bem-vindos. Gilberto, conhecemos bem a tua luta e me surpreendeu que já faz 20 anos, mas tu sabes que eu sou uma lutadora pelo grupo que corre lá na Santa Marta. Muitas vezes já patrocinamos alunos, né? Porque a gente sabia da importância de tirar essas crianças da rua e eles estar participando desse projeto. O Gilberto sabe muito bem que eu tinha comércio lá na Santa Marta e a gente junto
participamos e patrocinamos uma criança com alimento para que ele pudesse correr, né? E graças a Deus essa criança hoje é um homem feito, está na rua trabalhando. Eu não tenho bem certeza, mas parece que já fez faculdade, né? Então, assim, ó, esse é o plantar, esse é o semear. Tão logo nós estaremos colhendo. Parabéns, continue nesse trabalho. É difícil, mas com certeza os frutos já estão aí para ser visto. Estamos contigo, conte conosco. Dentro do que for possível ser feito, com certeza essa casa fará e eu farei parte. Hoje é dia do doador de sangue. É um projeto muito importante. Quem doa sangue, doa vida. E a gente sabe que os bancos de sangue, eles têm a carência desse produto hoje. Então, assim, eu quero aqui chamar a atenção da comunidade, principalmente das crianças que aqui estão, para que peçam aos seus pais e nas comunidades para junto fazer parte desse projeto. Eu tenho um projeto onde a gente já tem 100 e poucas pessoas, onde de 3 em 3 meses a gente leva 18 pessoas a Caxias no banco de sangue doar sangue. Essa semana já estamos nos engajando para ir novamente. Eu quero passar aqui para vocês verem, passa ali, Dudu, sobre o banco de sangue, a importância que é. Eu já necessitei de usar sangue, e só sangue salva a vida, não tem outro remédio. Levanta um pouco o volume. Neste ano, o número já passou de 26 mil. Daí a importância de pessoas como o Marcos. Ele ostenta o título de campeão de doação de plaquetas. Foram 14 doações em 11 meses, o suficiente para ajudar 28 pessoas. O orgulho maior é saber que tu está ajudando as pessoas. Não é assim, eu ser o campeão que fez um sangue. Tu tendo a disponibilidade de vir e ajudar, eu acho que a pessoa tem que ajudar. De qualquer forma, qualquer coisa. E sangue é vida pro cara. E não é à toa que o Marcos dá tanto valor a essa atitude voluntária. O irmão dele luta contra um câncer no sangue. Já passou por 18 transfusões. Só não pode receber o sangue do irmão. É que o Marcos seria um possível doador de medula em caso de transplante. Os médicos, então, vetaram a transfusão entre os irmãos por risco de rejeição caso o transplante seja necessário. Então, ele tem ajudado de outra forma, doando a outras pessoas para que sintam a mesma sensação que o Moacir tem ao final de cada tratamento. É só encher o tanque de combustível e pisar no acelerador e que o alto ali, né? Que a coisa anda. Mais ou menos é a sensação, é essa aí de receber. É um combustível no corpo, né? A gente espera que esses exemplos sensibilizem você a também ser um doador de sangue. Quer saber como? Então, vamos acionar a nossa reportagem. Voltamos a falar ao vivo com o Jefferson Ajeitos, que está no Banco de Sangue de Caxias do Sul. Jefferson, e é fácil se tornar um doador, né? Boa tarde para você. Boa tarde, Shirley. Sim, basta ter uma boa condição de saúde, mais de 18 anos de idade, aqueles critérios todos que a gente fala frequentemente. Nós estamos no Banco de Sangue da Rua Garibaldi. Há pouco, 3 pessoas estavam sentadas aqui, ó, nessas cadeiras, doando. Agora não tem ninguém doando. E essa semana, né, o dia do doador é justamente para isso, para agradecer a quem doa e pedir para que você que ainda não doou, venha para cá. Agora tem um número muito bom, de janeiro até agora, mais de 13 mil doações foram feitas no Banco de Sangue de Caxias. 4.500 foram de novos doadores. A Lineia está aqui com a gente, ela trabalha no Banco de Sangue. Você acredita que por quê? Tantas novas pessoas vieram doar sangue este ano, hein? Boa tarde. Boa tarde. Isso é um resultado de um longo trabalho ao longo dos anos de incentivar, né? Acho que todas as campanhas, toda a demonstração em mídias sociais também, isso ajuda a vir novos doadores. E porque a gente trabalhou bastante a reposição esse ano, né? Então, sempre que tem um paciente precisando, sempre vem mais doadores. Então, a gente trabalhou mais com as famílias no quesito buscar doadores. Então, isso cooperou bastante. Então, a gente só tem a agradecer, né? São tantas pessoas que vêm voluntárias e agora voltar, né? Vai ser muito bacana elas conseguirem voltar a repetir esse ato de doação, esse ato de amor, né? Tão simples para nós, mas que faz tanta diferença, né?
nosso paciente falou ali, que quando recebe ele se sente energizado, né? Então doação é isso, né? É vida mesmo. Muito obrigado, um bom trabalho a vocês. Você sabe que quem doa sangue sempre recebe aquele lanchinho, né? O básico. Essa semana tem mais aqui no Banco de Sangue, recebe até picolé quem faça a doação. No Hemocentro, que fica ao lado do antigo postão, na rua Marechal Floriano, essa semana vai ter atividades, apresentações de dança, apresentação de música, hoje e na quinta-feira, às 2:30 da tarde. Isso. Nós tínhamos, o Colégio Marista fazia de 3 em 3 meses, mas acabou sendo muito custo para eles e foi cortado, infelizmente. Teríamos que criar equipamentos, estrutura para ter um banco, que seria essa a solução, a longo prazo, digamos? É bem complicado. Nós tínhamos uma extensão do Hemocentro, uma vez aqui no hospital, mas, infelizmente, por causa de legislação, a gente perdeu. Hoje a gente tem um depósito de sangue aqui, que semanalmente a gente busca em Caxias para fazer essa reposição. Não se pode levar um paciente para cirurgia se não tiver sangue no bloco cirúrgico. Então, só para vocês saberem a importância, não se compra sangue, sangue é doação. E eu tenho um sangue que se chama O negativo, esse sangue é obrigado a ter em cada hospital que tem uma emergência aberta. E é muito difícil o paciente que tem o O negativo, porque ele serve para todos. E então, cada paciente tem que receber aquele seu tipo de sangue, com exceção do O negativo, que eles servem para todos. E é lei, o hospital tem que ter uma bolsa desse sangue. Porque acontecendo um acidente, tu chega lá, ninguém sabe, muitas vezes, o seu tipo sanguíneo. E a emergência é tão séria que tu tem que receber um sangue para não morrer. Então, é feito essa bolsa de sangue O negativo. Então, gente, a importância de nós doarmos sangue é muito grande. Nós temos aqui na bancada do MDB um banco de dados onde cada um pode vir ali e fazer o seu cadastro. O que acontece? Vocês vão ficar na fila de espera. Tão logo, a gente leva vocês a Caxias para fazer essa doação. Seria isso para o momento. Pela ordem, senhor presidente, manifesto o vereador Marcelo de Brito Dremer. Boa noite a todos. Cumprimento o nosso presidente, Marcelo Vargas Sávio, os demais colegas vereadores, a vereadora Emília, a vereadora Carmen. Cumprimento o senhor Gilberto, através dele, cumprimento os demais aqui da assistência. Senhor Gilberto, o senhor faz um trabalho excelente, conta com essa casa, provavelmente, se dependesse de nós repassar esse recurso, conseguir essa van, com certeza estaria em suas mãos, mas não depende somente de nós. A gente percebe o trabalho que o senhor vem fazendo, não é de hoje, são 20 anos, não podemos deixar esse trabalho começar a andar para trás, tem que continuar crescendo, porque o que o senhor tem feito, olha só no rosto desses meninos, não é só praticar o esporte, o senhor está formando, são cidadãos do bem, são ensinando, educando, trabalhando a consciência deles, a disciplina. Então a gente percebe aí, eles ficaram aí praticamente quase toda a sessão aí, ó, bem educados, bem disciplinados. Então, isso é um trabalho que não é só da escola, é um trabalho do senhor também, faz parte do seu trabalho ali. Então, e esse menino que veio a cair do andaime e liga a falecer, era meu primo, e a gente percebia da paixão que ele tinha pela maratona, a paixão que ele tinha em estar envolvido ali com o senhor, correndo com os colegas. Muito bacana isso aí, excelente, é um trabalho realmente gratificante. Até porque, meu nobre presidente, quando o senhor tocou no assunto da convocação desses meninos aí, não basta ser um atleta de destaque. Ele tem que se adaptar, tem que ser disciplinado, ele tem que ser coerente, saber que ele está participando, não só para ganhar. Não é questão. O título é mera formalidade do trabalho. Vai ser um fruto do trabalho dele. Mas o importante é que ele tem que aprender a participar e dar valor naquilo, e valorizar o seu adversário também. Porque a gente percebe, às vezes eu escutei um pai incentivando o filho, ele te cutucou, tu pega e vai dar com o cotovelo. Já se viu isso? Ele está no esporte errado? Ele está praticando o esporte errado?
Então a disciplina ela é fundamental no esporte hoje. Porque senão a gente cria, não é um atleta, cria um monstro daqui um pouco. É verdade. Então ele está no esporte errado, ele tem que saber o esporte que ele vai participar, o esporte que ele quer praticar. Não pode ter deslealdade. Isso não pode existir ali dentro, nem no MMA, isso aí. Tu entra ali sabendo as regras e da forma que tu vai competir. Então, realmente, esse trabalho tem que ser desenvolvido por pessoas com caráter, com disciplina, com entendimento do que está sendo feito. A gente percebe no, dentro do nosso município mesmo, ali as escolinhas, onde há escolinhas, onde há instrutor ali que participa ali, educa essas crianças, se formam excelentes times, excelentes atletas. Mas quando é no oba-oba ali, junto ali, tu já vê que a coisa já desanda para o outro lado. Então tem que ter pessoas realmente à frente, que puxa essa meninada, que educa. Então precisamos de mais seus Gilbertos aí. Mais pessoas dessa forma que vem mostrar esse trabalho, se dedicar. Então toda e qualquer instituição como o senhor tem hoje, com certeza tem que ter o apoio. Tem que ter um apoio. Tem que ter um suporte. Porque a gente sabe, se o senhor for tirar tudo do bolso, tudo custa, tudo tem despesa. Então, da menor forma, nem que seja no transporte, de qualquer forma, tem que ter um apoio. Esse apoio tem que existir, sim. E com certeza vamos trabalhar para conseguir, da melhor forma, poder ajudar. Porque não podemos deixar morrer, temos que crescer. Se hoje, senhor, não sei quantos jovens o senhor trabalha, temos que multiplicar, triplicar. Tem que ter mais. E mais pessoas que se interessem com esse tipo de trabalho. Que a gente percebe que quando não é remunerado, que nem o senhor falou, é difícil, né? Se a pessoa não é remunerada, é difícil. Então, temos que valorizar essas pessoas que dão seu sangue aí, sem ser remunerado, trabalham com amor, realmente, com dedicação para aquilo que gosta realmente. Parabéns e sucesso, com certeza. Essas manifestações, senhor presidente. Consulta aos vereadores se concordam com o prosseguimento da sessão. Seguimos, né? Dando seguimento aos trabalhos dessa noite, passamos de imediato para o espaço senador do dia e convido ao secretário da mesa para fazer leitura da matéria específica em discussão e votação. Pela ordem, senhor presidente, a ordem do dia. Desculpa. O PDL 25/2019, autoria vereador Jerônimo Terra Rolim. O PDL 26/2019, autoria vereador Jerônimo Terra Rolim. O PDL 27/2019, autoria vereador Ismael Vieze. A indicação 454, 455, 456, 457, 458, 459, 460, 461 de 2019, autoria do vereador Alberi Dias. A moção 129 de 2019, autoria do vereador Alberi Dias. A moção 130 de 2019, autoria bancada do PDT. A moção 131 de 2019, mesa diretora, em nome de todos os vereadores. A moção 132 de 2019, autoria do vereador Marcelo Sávi. Eram essas proposições recebidas, senhor presidente. No espaço destinado às manifestações, convido ao secretário para fazer a chamada dos vereadores inscritos para fazer uso da palavra pelo tempo regimental de até 5 minutos acerca das matérias em discussão. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Alveri Galvani Dias. Senhor presidente, vossas excelências, as indicações e pedidos da comunidade, né? Como é ruim, né, em feriado e final de semana a RGE chega lá e cortar a luz, né, ou a Corsan cortar a água. Feriado, né? Como é que tu vai conseguir pagar para depois ser religado, né? Então, fazendo sugestão ao prefeito, né, da proibição do corte de fornecimento de água e luz na sexta-feira, sábado e domingo, ou vésperas de feriados, né? Aliás, né, nem podia cortar, né? Então é bem essencial. É, não podia cortar. Cobra na justiça. Até se cortar e ele não tem como pagar, eles entram na justiça e o juiz determina, né? Já fazem uma coisa errada,
Eu não podia cortar, eles têm que cobrar a dívida, botar no SPC, alguma coisa nesse sentido. Eles vão lá e cortam. Né? E se tem uma pessoa precisando, né, de energia, né, para abastecer um aparelho de respiração, por exemplo, um idoso, daí vai morrer? Vai morrer? E eles cortam, eles não têm dó, é uma multinacional. É uma multinacional que não se preocupa com a comunidade. Então a gente está fazendo esse pedido para que isso não aconteça. Eu fiz uma moção de aplauso aqui à vinda da Van, né, ao empresário. É quase 300, em torno de 300 empregos diretos, né? É emprego e renda, não adianta. Ali na nova alternativa, no trem, são 80 empregos agora. E vai subir para 250 depois de pronto. É emprego e renda também para a comunidade. Isso é o bambambam. E vários outros projetos que essa nova alternativa está trazendo para Canela. O hospital ali do lado do Pampas. O hospital de primeiro mundo, é investimento de 80 milhões. É emprego e renda para as pessoas. Então a gente tem que começar, né, a incentivar essas pessoas que a gente está gostando dessa vinda, né, não só da Van, de outros investimentos para trazer emprego para a nossa comunidade. São 80 empregos. Fazendo um cálculo assim, são 1.000 pessoas vivendo daquilo ali indiretamente. Né? Com dinheiro, a gente desempregado, vocês sabem, senhores vereadores, tem quase 6 mil desempregados na nossa cidade. E o cara desempregado vai fazer o quê? Ele não tem como comprar nenhum sapato. Né? Então a gente tem que, com certeza, incentivar quem vai gerar emprego e renda para a nossa cidade. Até eu estava falando com o Fofão, eu achei uma sacanagem, eu queria acabar com os sindicatos. Né? Que é uma segurança para o empregado também, né? Que ele vai ter os seus direitos respeitados. É verdade. Né? É uma coisa já de anos, né, que foi criado. Né? A gente tem que melhorar, fazer melhoramentos. Então, com o emprego e renda aí que as empresários estão trazendo, a gente com certeza vai desenvolver melhor nosso município. O turismo está indo bem. Né? Tem outras coisas. A saúde nós temos que melhorar com certeza. Muita gente reclamando. Mas temos que dar emprego para a nossa comunidade. Isso é importantíssimo. Né? Então precisamos sim. E eu quero iniciar essas moções dando aí para o cara da Van, o Luciano Hang, né? Para outros, incentivar outros vereadores também a dar para outros investimentos também. Não sei se deu, acho que não deu. Mas nem empresário acho que foi dado ainda, né? Mas se for dado também, legal. Mas eu acho que é importante. Quem ajuda a trazer emprego e renda para a nossa cidade vai ajudar, né, vereador Ismael? Vai trazer emprego e renda, isso é importante. A nova alternativa está trazendo ali, né? Nas construções deles. Então tá bom. Temos que incentivar, sim, com certeza, com essas moções, para ver que a gente está... Eu sempre fui... Sempre fui a favor do emprego e renda. Isso aí é um bam-bam-bam, meu. É uma bandeira minha. Do meio ambiente. Mas essa nós vamos aniquilar ela. Isso, com certeza. As emendas saem também, né? Temos que emendar ela. E, com certeza, ela vai ter que sair como a gente quer. Como o Conselho do Plano Diretor... O Condema, né? Não, vai sair como a gente conversou, vai sair como a gente quer. Por isso que temos que emendar. Né? Com certeza. Obrigado, senhor presidente, Vossa Excelência. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Clélio Sander, sobre a ordem do dia. Antes de começar, presidente, eu gostaria de pedir para votar em separado a moção número 129 de 2019, que quer externar para o Luciano Hag, para o investimento que vai ser feito nessa cidade. Não posso concordar porque é um investimento predador, com todo respeito a Vossas Excelências. Se nós não valorizar o canelense, quem vai valorizar? Faço um desafio para vocês, 4 meses após a inauguração dessa loja, se tiver 200 empregos gerados ainda no quarto mês, eu venho a público aqui pedir desculpa para vocês.
Porque eles vão contratar, porque vai ser uma novidade, vai dar muita gente nos três primeiros meses. Depois acaba o contrato de trabalho no terceiro mês, fica quem se destaca e não gera 200 empregos. Eu acho, e assim, você chega numa loja em Canela, lojinha pequena, com 80 metros quadrados, é 3, 4 vendedores te atendendo, aquela cordialidade que a gente tem no município, né? O dinheirinho que fatura, essas pessoas ficam no município, e esse dinheiro que entrar ali não vai ficar no município. E no momento que ele achar que não é mais viável, vai ficar aquele monte de cimento ali para quem quiser fazer outra coisa. É assim que funciona o capital selvagem. É assim que funciona o grande sobre os pequenos. E nós, e vou dizer para ti, né? Se eu fosse um pouquinho inteligente, eu nem ia me manifestar, porque o Facebook, cara, tem gente ali que é capaz de brigar para defender a vinda. Só a notícia de que ela vem para Canela vai trazer muito mais do que 200 famílias para cá. E tire uma foto do antes e do depois desses bolsão que a gente tem nessas invasões aí. Tá? Façam isso e depois a gente vai conversar sobre isso. Eu, então, gostaria de pedir, não por ser sindicalista. Gente, o capital e o trabalho têm que andar junto. Mas não esse tipo de capital. Esse tipo de capital que vem, e eu tenho essa experiência lá de Barra Velha, em Santa Catarina, do antes e o depois, eu conheci das lojas. E o que tem de comércio pequeno, fechado. Aí vai dizer, ah, mas a concorrência é bom. Aham, pede para os taxistas. A maioria tinha essa visão. Daí quando veio o Uber, meu Deus. E agora? Isso é a concorrência desleal. E ainda do que ganha os Uber, 25 tem que dar para essas imundícias desses americanos. Tu entende? É bom a concorrência, mas não desleal. Então eu, particularmente, em nome dos trabalhadores, eu gostaria de votar em separado, mesmo que eu seja voto único nessa casa. Quero dizer para vocês, não tenho intenção nenhuma de agradar esse senhor. Não tenho vontade nenhuma. Porque é uma pessoa mal educada, que acha que gente boa só tem na direita e que faz questão que a esquerda não compre na loja dele. Não se preocupe, que se depender de mim, não vou comprar nenhum parafuso lá. Não, eu não sou acostumado a ir nas casas de quem não me quer bem. Então, eu me sinto na obrigação de pedir isso, porque assim, ó, não dá para exaltar uma coisa que a gente sabe que vai vir fazer mal para essas pessoas que a gente conhece, né? E aí, quando os vendedores, e vou citar o nome que são meus amigos, do Teva, do Piva Magazine, esse povo que ainda ganha um salário mais ou menos decente, tem que se sujeitar a ir para lá e ganhar piso da categoria, que a gente sabe que é insuficiente para manter uma família, aí eles vão se lembrar de mim. Talvez seja tarde, talvez já esteja lá dando uns abraços e uns beijos no meu finado filho, porque é ruim, é muito ruim. Vai gerar bastante concorrência? Vai. Mas vai, além de reduzir o salário da categoria, vai também multiplicar as vindas de famílias de fora para a nossa cidade. São todas bem-vindas. Mas, assim, na minha opinião, é um tiro no pé. Mas a legislação não proíbe. Então, que venha. Mas escute a palavra desse gordinho aqui. Nós vamos se arrepender. Muito obrigado. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Ismael Vieza. Dando sequência, já lhe digo, vereador Carlos, nada contra a livre concorrência, mas esse senhor também, para mim, não tem nenhum mérito. Então, tu vai ter um voto junto aí contigo. Né? Até porque, já defendi aqui, se é para vir a van para cá, de acordo com a lei, beleza, tem meu apoio. Agora, já vindo com um projeto especial, detonando todas as árvores do terreno, construindo acima da altura permitida, para mim já não serve. Eu já começo a olhar, né, com certa resistência, porque eu acho que ele não precisa disso, já que ele tem capacidade de investimento, pode fazer a coisa certa. Sem contar aquela estátua horrorosa com
ouvi dizer, não sei se é verdade, mas vai vir o projeto para cá, com 30 metros de altura. Daí, para mim, isso aí é uma afronta à nossa identidade turística e cultural. Bom, nós temos também uma moção de repúdio, né, que a bancada do PDT está encaminhando novamente ao governo do Estado, contra o governo do Estado, aliás, essa aqui não é contra o governo do Estado, desculpa, é contra o projeto de emenda constitucional 280, de autoria do deputado Sérgio Turra, que dispensa a consulta plebiscitária para a venda das estatais Corsan, Prosegue e Banrisul. Engraçado que há pouquinho tempo atrás era a favor do plebiscito, agora, né, se muda de opinião conforme o vento muda também de lado. Então nós estamos aqui pedindo o apoio de todos para que a gente encaminhe para a Assembleia, né, para todos os líderes de bancada, essa moção de repúdio, porque entendemos que é necessário, sim, né, que as pessoas possam dar a sua opinião, né, ainda mais se tratando de três grandes estatais que impactam diretamente na vida das pessoas. Também tem um pedido encaminhado hoje para votação do mais uma outorga do título de cidadão canelense, dessa vez ao senhor Ricardo Campos Mendes, que já desde 92, se eu não me engano, 93, reside aqui em Canela, que nasceu em Porto Alegre. A família dele é proprietária lá do Parque da Sequoia, já desde o avô dele. E o Ricardo é uma pessoa que trabalha voluntariamente desde que está aqui junto à Associação Comercial e Industrial, junto ao Fundo de Turismo, é um dos criadores de diversas ações aqui que depois foram levadas aí adiante, como, por exemplo, Conheça a Nossa Cidade, que a gente fez junto. A linha turística, que é o embrião do que é hoje a linha do Bus Tour, a gente também, naquela época eu trabalhava na prefeitura, fizemos junto. E ele sempre trabalhou de forma voluntária, foi presidente do Conselho da SIC, do Conselho Deliberativo, foi presidente da SIC, ocupou vários cargos lá, tesoureiro, secretário, enfim. É uma pessoa que se doou demais, continua se doando, né? Hoje é representante da SIC no Conselho do Meio Ambiente, acho que também no Conselho do Plano Diretor. Então, faço esse pedido porque entendo que é uma pessoa que já, né, deu bastante, ainda tem muito para dar em termos de colaboração, principalmente, né, sendo um trabalho voluntário para a cidade de Canela na área de turismo, na área de meio ambiente. E queria aqui também reforçar e parabenizar, né, a sugestão do Tílio Cidadão Canelense para o Toninho, né, que o vereador Jerônimo está. Eu acho que formou a melhor dupla aí que a gente podia ter, o Toninho com o seu Arnaldo. Talvez tenham sido dois dos mais importantes aí parceiros, né, porque geralmente quando um era patrão, o outro era o capataz, e assim eles iam, né. Que legal, tomara que os dois possam receber juntos, então, esse título. Acho que é muito bem prestada essa homenagem. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Jerônimo Terra Rolim. Espaço de ordem do dia, dos projetos de lei e indicações dos vereadores. Além do Toninho, o senhor Antônio Silva de Oliveira, que eu estou indicando para receber o título de cidadão canelense, hoje também é votado o senhor Emílio Eduardo Machado Silva, da nossa grande Tijiririca, antiga Sodimex. Senhoras e senhores, faço um pedido de informações para saber qual o valor que o Executivo paga com aluguéis de imóveis alugados pela Prefeitura. E um outro pedido também para saber quantos imóveis edificados nós temos. Porque vereadores aqui diversas vezes disseram que o prefeito, se quiser equipar o novo hospital, ele vende terrenos que nós temos sobrando. Se nós temos imóveis sobrando, por que estamos pagando aluguel, vereador Jonas? Que falta de competência e gerenciamento dessa prefeitura, principalmente nessa área. Me cheira a politicagem. Senhoras e senhores, eu não mostrei antes, mas eu vou falar aqui do meu pedido de informações 68 de 2019, perguntando para o Poder Executivo se houve algum apontamento do Tribunal de Contas do recurso repassado em 2016 para a ONG Amigo Bicho.
Estou fazendo esse questionamento para mostrar para a prefeitura que a sua politicagem com o amigo bicho não tem um fundamento sequer. Nós já aprovamos nessa casa as contas de 2016. Não teve nenhum apontamento do amigo bicho em 2016. A situação do amigo bicho era a mesma em 2016, a mesma em 2017, a mesma em 2018. Como é que em 2016, 17, 18 a prefeitura podia passar valores e em 2019 não pode mais porque achou empecilhos? Politicagem em baixo nível. Vou ler para as senhoras e senhores ata do termo de audiência com o Ministério Público no ano de 2015. Senhoras e senhores, vocês sabem de que ano que é o inquérito civil que o promotor instaurou na cidade para a prefeitura resolver o problema dos animais abandonados na cidade? 2011. E os incompetentes dos governos não conseguiram. E de novo no governo Constantino ele está passando para trás a ONG, como deixou no outro mandato, quando perderam marca de sonho de Natal, inclusive. Mas vamos voltar aqui para a ONG. Em 2015, a prefeitura sentou com a atual, com a ex-presidente do Amigo Bicho, que entrou na mesma questão de não ter recurso, e a prefeitura sabe muito bem que a ONG não sobrevive sem recurso público. Eu falei isso em 2016, quando me elegei para o senhor Vilmar, e eles disseram que iam apoiar. Então isso é uma manobra política tentando nos derrubar, achando que sem a ONG a gente não tem força na cidade. Que ignorância! Não me elegi com ONG. Me elegi com um trabalho forte no hospital e minha advocacia, meu trabalho social, ou fiz 582 votos porque ajudo o cachorro, vereador Marcelo Sávi. Porque sou homem do povo, porque frequento o bairro, porque já morei no meio do esgoto e sei como é que é e sei onde quero chegar. Em 2015, o promotor disse o seguinte, e escutem bem, sociedade. Pelo promotor da justiça foi dito, diante do novo cenário apresentado, que o município de Canela terá que assumir a responsabilidade referente ao canil, considerando que a associação está prestes a ser despejada de onde está. 2015, a prefeitura no governo Cléo tinha que ter assumido amigo bicho. Não assumiu. Chegou 2016, tinham que assumir amigo bicho. Não assumiu. Nós fomos à promotoria e aí o prefeito Cléo, vou dar um recurso. E veio um pequeno recurso em 2016. Eleições. PMDB, secretário Vilmar, falando que subsidiaria amigo bicho. Subsidiou em 2017, 2018, quando tinha um técnico na prefeitura, Jean Spau, controle interno, concursado, homem inteligente. E aí o secretário Vilmar me assume a pasta da saúde e diz que não dá para dar o recurso e vai mentir dizendo que necessita conselho de medicina veterinária e que necessita RT. Se nem o conselho de medicina veterinária pode nos cobrar. Porque não é atividade veterinária. O secretário Vilmar tentou uma politicagem com o amigo bicho e o tiro vai ser no seu próprio pé. Porque ele tem que assumir desde 2015 o canil e a gente veio fazendo pela parceria. Se ficasse mais 8 anos esse governo e a gente ficasse subsidiado, nós ia ficar mais 8 anos, porque daí teria como fazer o trabalho público que nós fazemos e de retorno para a sociedade, que se assim não fosse, não teria tanto apoio. E só teria CC e FG batendo contra. Quem não é CC e FG está a nosso favor, favor da comunidade. E o tiro no pé do secretário Vilmar. Nós vamos dar baixa e vamos entregar para o promotor e ele vai ajuizar mais uma ação civil pública contra a prefeitura. Olha, lá em 2015 vocês tinham que ter assumido, ou era para passar recurso, já que não dá para passar recurso, assumam vocês. Quero ver agora a competência do secretário em assumir um canil com 200 animais e construindo um outro. Precisava ser assim, vereador Ismael? Não precisava. Ah, mas tem melhorias no sítio, quer ver? Tem ali assinado pela secretaria que iam fazer um poço artesiano, até agora não fizeram. Com todo o respeito à Secretaria de Meio Ambiente, está a missa lá também. Agora o sítio vai para a prefeitura. Vamos ver o prefeito, então, agora, coordenar os cachorros. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Jonas Roberto Bom Bernardo. Nessa sessão, falando da ordem do dia, né, e usando nossas atribuições de vereadores, né, como o vereador mesmo falou aqui, aqui a gente é quase imune, né, porque representa toda essa comunidade canelense, né, não meia dúzia de puxa-sacos. Quero falar um pouquinho sobre a moção também, vereador Alberi. Eu até voto a favor, entende, porque é um empresário a mais, está vindo para Canela, eu concordo, se for seguindo a lei e todas as normas com o município, como o vereador Clério falou, que não tem como a gente impedir, né? Só que eu acho mais justo ainda a gente dar essas moções
de aplausos aí, de congratulações, até pro ambulante ali, porque vende cachorro quente, pro micro empresário, para essas lojas que estão aí no município há mais de 20, 30, 40 anos. Eu acho que eles são bem mais merecedores do que essa pessoa que está vindo aí, entende? Até pela prepotência e pela arrogância dele, né? Das poucas vezes que tive a oportunidade de cruzar com ele aí, não achei uma pessoa muito agradável. Indiferente das pessoas das nossas lojas aqui, que a gente sabe quem é o pai, quem é o irmão, quem é o filho, quem é o tio, onde moram, da onde vieram, como estão tratando o nosso município. Eu acho que a gente tem que começar a pensar mais nos nossos aqui também, locais, né? Dar o amparo necessário para eles e deixar de alavancar tanto ou idolatrar esses predadores, essas pessoas que vêm só se beneficiar aí do nosso turismo e da nossa cidade. Quero falar também sobre a moção aqui do vereador Marcelo, né, o Esporte Clube Serrano e indiretamente ao Carioca, né, que é o treinador deles, né. Essas pessoas merecem o total apoio, né, vereador Marcelo. Como eu falei aqui, essas pessoas só não têm mais apoio por parte do executivo porque não têm ideologias partidárias, porque não têm vínculos políticos. Infelizmente, essa é a mentalidade de algumas das pessoas que governam o nosso município, estado aí, e país, né? Se tiver algo que eles possam trazer para o lado deles, essas pessoas teoricamente fazer campanhas para eles nas eleições, tem tudo com eles. Agora, se é pessoas que não têm vínculos políticos e querem só o melhor para a sociedade e para a nossa cidade, sem vínculo político, essas pessoas, infelizmente, não tem voz ativa, não tem ajuda, né? Pedido de informações também aqui do vereador Jerônimo 67 sobre imóveis. Quero até deixar em público que também um pedido que eu fiz sobre quanto foi gasto já com essas mudanças de secretaria municipal, né, de saúde. Só naquela outra localidade lá na rua Leopoldo Prux, lá, foi gasto R$32 mil. Acho que não ficaram nem um ano lá. E nem terminaram todas as obras que tinham para fazer. Pois bem, gastaram mais de R$32 mil lá. Agora não está bom, a gente vai se mudar. Agora se mudaram para a rua João Pessoa, ali, número 662. Já foi gasto R$33 mil com R$497 mil. Sendo que esse prédio ao lado, que eles teriam que entregar porque o dono tinha pedido. Agora já tem outro departamento usando aqui. E nós pagamos uma reforma lá, eu disse, nós que é nós, a população. É dinheiro da população, não é dinheiro do prefeito nem do secretário. Esse dinheiro que eles estão gastando é da comunidade, não é deles. Mais uma vez, volto a falar que eles estão apenas administrando o dinheiro. Mas o dinheiro é do povo, e tem que ter respeito com esse dinheiro. Agora, então, foi quase mais de R$66 mil. Gasto só em reformas em prédios. Cadê a coerência, cadê o raciocínio, no que tu tá pensando quando tu aluga esses prédios, que tu tem que investir esse dinheiro? Ou por que não cobre esses investimentos do dono do prédio, antes de se mudar para esses lugares? Isso eu acho muito triste, entende? Porque esse dinheiro é um dinheiro que poderia ser investido em tantas outras coisas, né? São quase R$70 mil que poderiam estar trazendo mais benefícios para a comunidade aí e auxiliando várias pessoas aí do nosso município. Seria isso. Essas manifestações, senhor presidente. Tô não aqui, cara. Não, bota assim, então. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Leandro Galera da Silva. Muito obrigado, vereador. Com todo o respeito aqui ao nosso grande vereador aqui, Eu particularmente, eu sou a favor da van, porque na cidade de Canela tem que ter a concorrência, sim. Eu acho absurdo uma pessoa vir aqui numa loja do centro e pagar R$200 uma calça. Eu acho absurdo tu ir numa Black Bull da vida ali, pagar R$1.500 uma jaqueta. O canelense, ele é explorado nessa parte, sim. Ele é explorado nessa parte. Porque não muito longe, a 120 quilômetros, Porto Alegre, tu vai num shopping... A mesma calça que tu paga 200, lá tu paga 90. Que é onde eu compro minhas roupas. Nas lojas Renner.
Não, com todo respeito. A cidade de Canela tem certas pessoas aqui na Osvaldo, que é um absurdo. Eu tinha relatado aqui com o vereador. Tu vai ali no Brombate, tu compra uma garrafa de vinho a R$29, o mesmo vinho que certas lojas ali estão vendendo a R$60. Isso é uma exploração. A concorrência tem que acontecer na cidade de Canela, sim. Tem. Eu sou a favor que a cidade de Canela cresça, mas que não explore as pessoas daqui. Tu acha correto uma pessoa trabalhar sábado e domingo para ganhar R$1.200? Num hotel, subindo escada, arrumando quarto, limpando o banheiro? Isso é um absurdo, tchê. Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. E a pessoa tem que sair daqui de Canela e Gramado numa porcaria de uma empresa que se chama Citral, que não está nem aí pros canelenses. Né? Que não está nem aí. É um desrespeito que vem acontecendo na cidade de Canela. Onde essas pessoas que se encontram aqui, eles querem continuar mandando na cidade. E a cidade tem que mudar. Tem que acontecer a evolução e a concorrência, sim. Né? Outra coisa a respeito lá da Secretaria da Saúde, aquele prédio não vai ser entregue. A Secretaria da Saúde já está sendo reformada, lá onde pertence a família do nosso vereador ali, os prédios ali do nosso vereador Ismael, está sendo reformada lá também. A Secretaria da Saúde não pertence à sua família, aquele prédio lá? Não, tudo bem, mas pertence à sua família. Tá. Daí a Secretaria da Saúde lá vai sair de lá e vai para lá. Daí a academia que está lá naquele prédio vai ser entregue para vir para cá. Então esse aluguel de lá, onde está a academia, que as pessoas ali da terceira idade não conseguem subir aquelas escadas, então aquela rampa lá que já foi feita, toda a acessibilidade especial para essas pessoas, que ali vai ser montada a nova academia da cidade de Canela, e para lá se vai a secretaria. Então eles estão esperando vencer um contrato aqui para renovar o contrato agora, por isso que eles não entregaram o prédio. Aquele aluguel lá vai ser entregue e daqui passa para lá. Então está havendo muito mesmo, está havendo aqui, quando eu vejo que os vereadores vêm aqui, não está acontecendo a falta de informação de lá do executivo para cá. Então às vezes os vereadores aqui ficam perdidos, mas também a gente tem um líder de governo que ele também tem esse acesso, ele também tem que começar a passar essas informações para nós vereadores aqui. Né, vereador Alberio, o senhor é líder de governo do MDB, o senhor está de parabéns, né? E isso vem acontecendo, né? O Carioca é uma outra coisa que a gente vem cobrando e vem tentando ajudar, mas o Carioca está de parabéns. Foi dois times ontem no ônibus que ele pagou do bolso deles, vereadores. O almoço daquelas crianças custou R$15, ele pagou do bolso dele. Como aqui estava o Gilberto. Esse cara tem que ir lá, muitas vezes se humilhar. Mas como foi colocado aqui, só tem uma van. Mas mesmo assim, às vezes ele vai lá se humilhar, chega a ser feio para ele, levando o nome da cidade em todo o Rio Grande do Sul, aonde ele vai. Como o Carioca também. Culpa de quem? Todos nós também, que a gente também não está fazendo a política pública. Nosso poder ali. Né? Aonde eu volto a falar aqui, essa pacificação é fake news. Boa noite a todos. Era essas proposições, senhor. Manifestações, senhor presidente. Encerradas as manifestações da ordem do dia, passamos à votação da matéria específica. Coloca já em votação. Separado, já coloca. Já vamos colocar, então, a moção 129 de 2019, tá? Coloque em votação a moção 129. Os vereadores favoráveis, pelo menos como estão, os contrários que se manifestem. Que é a da van. Sete votos. 8 a 2? 8 votos a 2, então, aprovado. Eu não voto? Não, né? Tá, o que, que é a moção? Tu quer fazer o quê? Eu quero uma moção de aplauso aí. Ao Luciano Hagen? É. Tá, eu também voto junto com o Ismael. Tá. Eu quero a van em Canela, mas voto contra a moção pra ele. Patriota que usa Casa Branca e Estátua da Liberdade é bem o estilo cristão. São três vereadores, Ismael, Clério e Marcelo Sávio, votaram contra. Isso. Eu voto a favor, eu gosto da loja, mas me desculpe. Tá? Eu não voto, mas eu queria votar. Eu não voto, mas eu quero botar meu voto. Eu não voto, mas eu quero, tá, quero manifestar pelo menos o meu voto. A PDL 25 de 2019, a PDL 26 de 2019, a PDL 27 de 2019.
As indicações 454, 455, 456, 457, 458, 459, 460, 461 de 2019 do vereador Abel Dias. A moção 130 de 2019 da bancada do PDT, a moção 131 de 2019 da mesa diretora em nome de todos os vereadores, a moção 132 de 2019 do vereador Marcelo Sávio. Os vereadores favoráveis, pelo menos, como estão os contrários que se manifestem. Aprovada por unanimidade. Declaro aberto. Oi? Declaro aberto o espaço destinado às explicações pessoais. Peço ao secretário da mesa para que faça a chamada dos vereadores inscritos por um tempo de até 3 minutos para cada vereador. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Marcelo Vargas Sabe. Peço licença da mesa para o uso da palavra. Assuma a presidência. Ô, Dudu, segue as fotos aí da terceira mostra literária da Escola Severino Trave. Das nossas crianças, aí o grande trabalho feito pela professora Cris, pelas professoras Lu lá, Thaís, Silvana, mesmo professores da Escola do São Rafael aí, que é a mostra literária, tá? É um trabalho muito bonito sobre Monteiro Lobato, né? Pode deixar circulando aí, que ficou bem legal aí as fotos para mostrar o reconhecimento daquela escola, assim como teve na escola com o seu professor, na João Corrêa também, que ficou muito legal. Agora, sobre o voto da moção, acho interessante, né, Clério? Eu até, particularmente, acho legal vir a loja, sou a favor do livre comércio, acho que tem que vir mais uma loja, se vir mais 10 lojas. Mas votar no empresário, daí eu já não voto para aplaudir ninguém, né? Me desculpa, né, cara? Me desculpa, não voto. Eu voto, eu sou muito brasileiro, eu sou gaúcho, acima de tudo, né? Separatista, de movimento separatista. Assim. E, inclusive, sou um dos, faço parte do grupo separatista do Rio Grande do Sul, né? Sou apaixonado pelo Rio Grande do Sul. Acima do Brasil, eu sou gaúcho, né, cara? Muito, sim, de coração mesmo, sim. E sempre defendi isso. Agora, defender as cores de um país, dizer que amo o seu país, a primeira coisa deveria ser o Cristo Redentor na frente da loja. Acho muito legal, né? Cada um na sua luta aí. Me desculpe. Ou um lançador, para ser mais bonito, era um Galdério aí lá na frente, né? Mas eu sou a favor, sim, de lojas vir. Tem que vir. Quanto mais vir, melhor é. Tem que trazer emprego, tem que trazer comércio, tem que trazer a disputa, tem que ser tudo saudável, né? Acho interessante, mas agora, né? Não bajulo ninguém, não. Porque isso aí, por trás disso aí, tudo sempre, bah, é a tristeza do povo, da realidade desse Brasil. Então, é complicado aí. Sinceramente, é complicado, né? O que a gente vê acontecer. Tudo que é discriminatório, assim como a galera dos professores, os professores estão na luta nesse momento por dignidade, por melhores condições. Um professor que sabe o que é estar dedicado ali. Um pai não dá conta de cuidar de um filho, vereador Clério. Não dá conta de cuidar de um filho. Imagina, tem que ter 30 ali na tua frente e tu manter o silêncio numa sala de aula por uma hora. Conseguir chamar a atenção dos alunos ali. É? Então eu também defendo isso, mas agora, nesse momento que eu vejo certas pessoas se manifestando publicamente aí contra, por causa de partido político, que para mim quem faz isso é a escória, a escória. O cara que briga por causa de política, que acusa o irmão, que acusa o próximo, que ataca o próximo por causa de política, por causa de partido político, para mim é a escória da escória. Sinceramente, me desculpa. Não vivo esses tempos. Vivo tempos de paz, vivo tempos de amor, vivo tempos de ajudar o próximo. O mundo já está cheio de desgraça. Chega disso. Precisamos de amor, precisamos de atenção. Precisamos de um presidente que una a direita, a esquerda e mostre que o país é um só. Que precisamos andar junto. Não que ele diga que a esquerda tem que ser sufocada, tem que ser pisada, tem que ser estruturada. Votei no presidente, que seja. Votei no presidente também. Votei no presidente. Tá? E até está me saindo bem, porque eu achei que ele ia ser mais rígido, pelo menos está quieto. Não está falando, não está atacando ninguém. Mas esse lance hoje em dia, no mundo que a gente está vivendo, de dizer que tem que pisar no próximo, me desculpa, olha, é o retrocesso da civilização humana. Devolvo a presidência. Assuma a presidência. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Alberi Galvani Dias. Senhor presidente, vossas excelências, eu lembro eu quando veio a Unidão para cá, né? Todo mundo vai quebrar, todos os mercadinhos vão quebrar. Não vi crescer mais mercados ainda. Né? Porque a van não é, o produto é caro, é mais caro, tem produtos mais caros, né? Não é aquela coisa toda também. Eu já comprei na van lá. Né? Então não...
E a estátua? A estátua ali é adorno, não é construção. Né? Eu não sei nem por que vem para cá. É um adorno, né? É uma imagem, né? Mas vamos tirar a Torre da Oi, vamos tirar a igreja. É um adorno, né? É uma coisa, é 30 metros, né? Mas não é uma edificação nesse sentido. E é emprego e renda, não adianta. Né? E eu acredito que vai vir mais lojas para nós aqui com isso. Mais emprego. Eu acredito sim. Porque eu vivia no tempo do que veio Unidão, agora é Rissu, e os mercados se fortaleceram, vereadora Carmen, cada vez mais. Né? É? Os mercadinhos se, né? Vai no Rissu agora, né? Pessoas assim, de repente, mais de alto, né? Que podem, né? Tem cartão, pode pagar à vista, essas coisas nesse sentido. Nos mercadinhos, tu sabe, né, vereador Carmen, né? É um fiadinho, é uma coisa assim, né? Do Unidão, pago poucos funcionários, como o hotel paga poucos funcionários, ele também não é base para coisa. Da Nova Alternativa, que está fazendo essas construções ali, né, 80 empregos, né, vereador? Né? Deve estar alguém lá no teu sindicato, filiado, coisa assim, tem várias lojas lá também. E o pessoal tão feliz, não adianta emprego, se tu ganha R$1.000 por mês, se tu ficar 3 meses desempregado, tem 3.000 a menos. Isso, né? Se, né, se ficar 3, 4 meses, isso aí não tem. É ganho, é desenvolve, paga uma luz, paga uma água, ajuda a mulher, ajuda o marido a fazer as compras. Né, incentiva a pessoa. Incentiva mesmo. E eu vejo muito, né, quando eu vou visitar essas famílias, né, quando a pessoa consegue um emprego e consegue colocar uma criança na creche, é a felicidade maior do mundo dessas pessoas. Né, principalmente as mulheres, né, que querem trabalhar para ajudar os seus esposos. Isso é importante, sim, com certeza. E o desemprego está batendo na porta, não adianta, nós precisamos atrair gente. Canela é a bola da vez. Né? Canela está desenvolvendo mesmo. Está desenvolvendo a olhos vistos. Temos que... Algumas arestas vão ter que aparar, então, essas arestas, né, que estão prejudicando, se prejudicar a comunidade. Com certeza. E é o nosso papel, como vereador, é o nosso papel, né, de também acompanhar a administração municipal, né, nesse sentido também, para que não se prejudique, né? Se cria uma coisa para prejudicar alguém. Né? Tem que favorecer as pessoas, né? Tanto no emprego e renda. Né? Obrigado, senhor presidente, vossa excelência. Pela ordem, senhor presidente, manifesto o vereador Crélio Sander. Vou me manifestar aqui até... Gostaria que o vereador Gralha estivesse aqui, porque eu não gosto de falar sem estar olhando na cara das pessoas. E eu tenho poucos amigos, porque eu costumo falar aquilo que eu penso e é verdade. Quero dizer para ele abrir um comércio, pagar o aluguel que se paga em Canela e os impostos que se pagam, e fazer as calcinhas baratinhas, que nem ele disse que tem, nas Renner. Eu não compro em lojas de grande rede. Minha mulher, de vez em quando, foge de mim, vai lá e compra alguma coisinha, porque eu acho que temos que valorizar o que é daqui. Né? Porque é muito fácil, o salário da gente no último dia do mês está depositado, não importa quem pagou o ICMS, não importa quem pagou o ISS, QN, não importa. É mais fácil. Eu sempre digo, tem que abrir um boteco para saber quanto custa o boteco no final do mês. Né? É isso que eu peço para as pessoas. Pegue o boletinho, aqueles boletos, aí tu olha para um faturamento de um restaurantezinho porcaria de 25 mil, 28 mil, diz, bah, que bom. Aí tem 30 de boleto. Entende? Não é fácil. Não sou contra a Havan. Que venha fazer o quê? Não tem como impedir. Agora, eu me resguardo o direito de não exaltar esse tipo de comércio predador. Sabe? E aí, bah, fiquei até chateado, porque um cara que se diz canelense, que ama a cidade, que faz isso, aí compra em Porto Alegre, ah, daí é para judiar os guabiju, né? Aí me caiu os buteados dos bolsos. Me caiu o buteado dos bolsos. Então é assim, pregue, mas faça. Que nós temos um monte de gente em Canela que prega, mas não faz. Então é assim, eu quero, e olha... Que para mim tomar o lado dos empresários é complicado, cara. Eu tenho um pouquinho de resistência, mas o que é verdade, é verdade.
Eu sou canelense, eu compro em Canela, não compro na internet, porque eu sou canelense. Agora, eu sigo aquilo que eu falo. Fiquei, na realidade, pena que não está aqui, se retirou, que eu ia dizer nos olhos dele. Me decepcionou. Me caiu os butiá do bolso. Entende? É muito fácil chamar as pessoas de explorador e disso daquilo. Monta um boteco, compra as cachaças e vende. Depois, no final do mês, a gente conversa sobre o que é empreender hoje, principalmente nesse país. Né? Não tô. E eu só queria falar do ponto do eu queria pedir para o vereador Jerônimo ligar lá para o governador se vão cortar de que mês, porque os caras já estão há quase 2 meses sem receber. Qual é o mês que vão cortar o ponto? Né? É uma tristeza isso aí, rapaz do céu. Mas é aquele que aplaude a vinda da van, abre um boteco. Depois nós vamos falar sobre valores de mercadoria. Muito obrigado. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Carmo Justo de Moraes. Cada vez que falo na van, eu lembro de um grupo de empresários no gabinete do prefeito pedindo para que desse um jeito que a van não viesse. Será que agora esses empresários ficaram quietinhos? Não sei. Mas a pressão foi muito grande. O prefeito, na época, disse: eu jamais vou fazer alguma coisa contra aquilo que vem pelo bem da comunidade. Ele também achava que seria bom. Mas daí sumiram, ficaram quietos, não sei o que houve. Desapareceram daqui. Agora voltaram, tudo bem. A gente torce para que dê certo mesmo, que seja para muitos empregos. Mas eu continuo cobrando a pintura de um lado da rua Frida Hack, em frente à Capela Sagrada Família, porque os moradores de lá pedem, pois a dificuldade ali é muito grande com o estacionamento dos dois lados e as pessoas não conseguem nem sair da sua garagem, às vezes. Né? Ou mesmo para passar por ali fica difícil. Então, já fiz o pedido e continuo cobrando, porque as pessoas querem resultados. E um quebra-mola também, ou redutor de velocidade, né, em frente ao mercado de Bombacha, que a preocupação é a velocidade com que os carros descem naquela lomba, e muitas pessoas circulando em frente ao mercado, atravessando a rua para entrar nos seus carros, ou mesmo quem mora por ali, e existe uma preocupação muito grande de algum acidente que possa acontecer. Lá no bairro São José, também pedi a pintura das faixas de segurança para pedestre. Também estão todas apagadas, e não é só lá, em muitos bairros que a gente passa, que seja visto, então, e refeita essas pinturas, porque isso prejudica muito. Muitos carros nem param nas faixas pintadas. Agora, imagina se elas não aparecem mais. É muita insegurança para quem circula. Seria isso para essa noite. Muito obrigada a todos. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Ismael Vieze. Vou aproveitar de novo o gancho aqui da vereadora da dona Carmen, né? Além da pintura, tem que ter um cuidado na localização das faixas de pedestre, porque tem muitas nas esquinas que aí se tem um outro carro parado, tu não consegue passar. Agora não consigo lembrar nenhuma de cabeça. Na saída ali da Copec é uma, né, que tu tem que sempre ficar em cima da faixa, porque senão tu não consegue enxergar. O pessoal ali anda com uma certa velocidade, é no horário de pico, então tem que ter um recuo na faixa. A pessoa que dê 2-3 metros ali, volte, né, para atravessar, aqui, inclusive para a segurança dela, né? Porque tem alguns pontos que fica difícil. Sobre a van, né, vou voltar a falar aqui, não tenho nada contra a van se ela vier de acordo com a lei e sem nenhum tipo de benefício e incentivo. Não acho que vai ser uma maravilha que vai gerar esses empregos, não acho. Acho que vai fazer um rodízio dos empregos que a gente já tem, das vagas que a gente já tem, não vai criar novos. Vai simplesmente fazer, vai pegar daqui 2-3, que vai fechar um lá na loja que vai sentir o impacto, mais 2-3 lá de uma outra loja maior, e aí tu vai ter. E aí vai vir gente de fora que vai querer saúde, educação e escolinha, e como sempre já é o que acontece há anos aqui, em Canela, não só em Canela, mas em várias cidades. Então eu não vejo assim como, nossa, vai trazer um monte de benefício. Eu acho que vai ajudar, mas não é assim, ó, nada demais. É, e volto a dizer, sem incentivo nenhum, sem nenhum tipo de benefício, principalmente na questão da construção. O cara não precisa, a empresa ela tem condições de bancar tudo de acordo com o plano diretor, para não ter nenhuma regalia, porque se é para nós ajudar, vamos ajudar,
20 empresas local que gere 10 empregos cada uma. Vai ter muito mais retorno para o município, em termos sociais principalmente. Né? E outra coisa que eu já ouvi, que eu não sei se é verdade, porque o projeto ainda não veio, né? Mas já tem o comentário, é de que ele também quer ali ter atacado. E aí muda de figura a história. Aí a questão dos impostos e tal, aí tem que ver bem. Se não vai estar tudo sendo lançado nota fiscal lá em Santa Catarina como se fosse venda pela internet. É, mas tem que ver. Tem que ver. Tem a substituição tributária. O imposto de Santa Catarina para cada 17% a menos. Tu acha que ele não vai querer? É, eu tenho meu pé atrás, isso teria que estar tudo muito bem esclarecido e bem colocado, bem calculado, para ver se é tanto resultado e tanto benefício assim que nem está se alardeando. É bom, mas também não é assim a maravilha. Né? E volto a falar que seja tudo de acordo com a legislação. E para finalizar, agradecer então os votos aí dos colegas, né, na questão da indicação para o título cidadão, da moção de repúdio, e finalizo dizendo que eu não tenho nada a ver, nunca tive nenhuma relação com qualquer tipo de negociação em termos de aluguel da Secretaria de Saúde. Até porque vocês aqui sabem que a minha relação com o secretário de saúde é zero. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Jonas Roberto Bom Bernardo. Votei a favor, vereador Ismael, da sua moção de repúdio, muito tranquilo, né? Porque eu sou a favor da democracia, né? Do diálogo, né? Do embate, do debate, né? É salutar isso, né? Agora tu querer impor, que é isso, tia? Imposição, o povo já é, a população, a comunidade já é reprimido, né, cara? Já é exprimido, já é esmagado por esse nosso sistema aí, né? Que só usurpa, só quer, só suga, suga, suga. Não tem uma comunidade, o trabalhador não tem mais para onde correr, ou para o que fazer mais. Tá, tem gente que tem 2, 3 empregos aí, de 2, 3 cargas horárias aí, não consegue nos sustentar a família. Porque os nossos impostos e o nosso sistema corrompido aí, sugador, oprime demais, né? Suga tudo que o trabalhador consegue. Que nem o Clério falou, a minha família tem microempresa aí faz 30 anos, entende? E é sempre uma batalha, só para sobreviver mesmo. Atrasa 1, 2 boletos hoje, paga semana que vem com um juro louco lá, cada dia depende do boleto, da quase 100, 200 reais de juro. E assim vai indo no dia a dia. É difícil para quem tem um comérciozinho menor que seja, para se manter, é muito difícil mesmo. Por isso que eu digo hoje em dia, por isso que a maioria prefere andar com uma bandeira de partido nas costas e com 38 na cintura ou uma faca, ou defendendo veemente nas redes sociais pessoas políticas, porque é mais fácil. Tu não precisa ter estudo, não precisa ter formação técnica nenhuma, é só defender em redes sociais e andar grudado na, né, nas partes da pessoa. Só isso. Mas não é isso que eu ensino pro meu filho, não é isso que eu aprendi com meu pai, com meu avô, e não é assim que eu vou viver a minha vida. Pode ter certeza. Eu vou lutar pelo que eu acho certo e correto. Sempre fiz isso nessa casa e pretendo continuar fazendo. Por isso, aprovei também aí a moção de repúdio do vereador. Isso da bancada. E sobre o pedido de informações que eu fiz aqui, eu estou pedindo quantas medidas já foram tomadas contra a empresa geral. É uma vergonha que essa empresa fez e continua fazendo com a nossa cidade de Canela. Eles recolhem lixo onde eles querem e a hora que querem. Isso é uma pouca de uma vergonha, tchê. Um dos recolhimentos de lixo mais caro do país, eu acho, é o nosso, tchê. Do estado, com certeza. E nenhuma atitude está sendo tomada. Ou se está sendo tomada, tem que vir a público divulgar isso. Fazer arder no bolso dessa gente, cara. Pelo amor de Deus, é inadmissível a gente ter essas empresas aí levando o nosso dinheiro embora, explorando a nossa comunidade e não exercer as suas funções como elas deveriam ser. Quero dar os parabéns pela sua presença de novo aqui, vereador Clério. Popular Fofão, é muito salutar ter o senhor aqui, sempre digno para essa casa aqui.
E assim o senhor tem a oportunidade de representar todas as pessoas que acreditaram no senhor, né? Uma boa noite a todos, todos fiquem com Deus e voltem em segurança para casa. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta a vereadora Emília Guedes Funcha. Falando de empreendedorismo, hoje eu participei e quero aqui parabenizar o governo pela pedra fundamental do Parque da Ferradura. O projeto não foi apresentado, mas foi explanado, e assim eu digo para vocês, é um canela antes e um canela depois. O projeto é lindo, é um projeto mundialmente que vai ter repercussão pelo que eles vão fazer ali no Parque da Ferradura. Parabéns a nós aqui que votamos, ao prefeito Constantino, que busca incansavelmente trazer mais recurso para Canela. E Canela, com certeza, depois desse parque, vai ser o antes e o depois. Saí de lá encantada hoje. Parabéns à administração por lutar tanto por mais esse... Foram convidados. Vão fazer o asfalto, mas ainda não começaram. Hã? Não sei te dizer, não saiu. Mas vai ser feito. Inclusive, vai ter lâmpada de LED, lá também foi comentado. E vai ser um canela antes e um canela depois, né? Com certeza. Vai ser muito bonito. Participei esse final de semana de um campeonato de capoeira lá no bairro Santa Marta. Participei. Fiquei encantada de ver. Não, eu assisti. Tá. Passa as fotos aí, Dudu, para o meu colega ver aí o que aconteceu lá. Com medalhas, olha, está de parabéns o Luiz Carlos por fazer esse grande evento lá no bairro Santa Marta e por envolver essas crianças. Muito bonito, gente. É. E quase que sem recursos, né? Ele busca recursos na comunidade, a prefeitura apoia um pouco, ele se vira. Parabéns a Luiz Carlos por esse grande evento. As crianças passaram o dia todo lá recebendo medalhas e competindo. Eu quero pedir desculpas ao meu colega Ismael Wieser por não ter convidado para ir a Porto Alegre levar a moção dos professores. Mas foi uma falha, né? Mas foi bem interessante. Lá estava o pessoal do Neuza Mari Pacheco, né? Fomos em todas as bancadas, independente, mas fomos bem recebidos pelo meu partido, por todas as bancadas do meu partido. Seria isso para o momento. Muito obrigada a todos e todos fiquem com Deus. Eram essas manifestações, senhor presidente. Declaro aberto o espaço destinado ao líder de bancada ou bloco parlamentar por até 5 minutos, podendo ser cedido pelo líder de bancada a qualquer vereador de sua bancada ou bloco parlamentar. Nenhum inscrito, senhor presidente. Declaro aberto o espaço destinado à representação partidária pelo tempo de 3 minutos, se houver algum inscrito. Eu vou falar. Pela ordem, senhor presidente, manifesto o vereador Marcelo Sávio. Peço licença da mesa para uso da palavra. Assuma a presidência. Aproveitar e falar nesse momento, já que tocaram tanto a pacificação, e ela é proposta pelo MDB de Canela, pelo prefeito Constantino nessa cidade. Tá? Por mais que a gente diga que essa pacificação é um fake, é graças à pacificação feita pelo prefeito Constantino, e aqui é um vereador que cobra, que não se esconde, e quando tem que cobrar, cobra, é o que está fazendo essa cidade crescer. É graças ao PDT unido, é graças ao PSDB, é ao PP que aprova nossos projetos, ao PPS, que é a cidadania, desculpa, vereador Oberi, ao PCdoB que hoje está aqui votando, ao PDT, nosso grande parceiro na Secretaria de Educação, que faz um grande trabalho. Né? Eu acho que a gente tem que ressaltar que isso, tá? Quando se fala na pacificação, se fala sem conhecimento, debochada a pacificação. Porque graças a ela, mais de 250 projetos foram aprovados em 2 anos e 11 meses. Graças aos 11 vereadores dessa casa. Graças a esse trabalho que o prefeito tem que aguentar muito, sabe? Porque às vezes o cara sobe lá em cima e cobra dele.
Cobra sim, cobra, claro que cobra. Um partido tu acaba cobrando por outras regalias que os outros levam. Né? Mas é graças a esse trabalho feito, sobre só falando assim, ó, e essa pacificação que os vereadores têm aguentado também, porque levam pressão dos seus partidos e dos filiados e dos simpatizantes, que cobram contra o vereador. Só que hoje, essa pacificação que é falada aqui, ó, é o que faz Canela andar. É o que faz ter mais 7 escolas infantis abertas, ter turno integral na cidade, ter tudo asfaltado na cidade, porque todo mundo gosta de estar largando pitaquinho. É empreendimentos, como a própria loja Zavan que está vindo, a van. Tá? É esse empreendimento foi aberto na ferradura. Tá? Isso só sai porque os vereadores dessa casa aqui aprovam tudo. Abraço. Quando se demora um pouco o projeto, é porque tem que melhorar. Projeto que o vereador Ismael está analisando, se ele não faz isso, ia trancar tudo, lá na frente ia trancar tudo. Ia trancar tudo, vereador Ismael. E agora, e o prefeito reconhece. Reconheceu que realmente esse pedido para retirada foi o que deu uma melhoria agora e vai ficar muito melhor o projeto. Inclusive, para lojas van vir, vai depender da boa aprovação, da boa estrutura desse projeto para eles poderem se instalar aqui, vereador Ismael. Tá? Ninguém está brincando aqui, debochando aqui. Já vi comentáriozinhos que a gente é contra já a loja. Já escutei ele, está na internet. Tá? Não, não é isso. A gente ama essa cidade. A gente gosta muito dessa cidade. A gente respeita o povo dessa cidade. Estou falando sobre pacificação, sobre o MDB que gerou essa pacificação, sobre o prefeito Constantino. Porque eu não sei se outro homem nessa cidade teria peito e aguentaria o que ele está aguentando nesse momento. E eu cobro dele também e bato seguido, não tem que bater, sendo do MDB. Mas, mais uma vez, eu estou dizendo, essa pacificação, sim, isso é o maior marco político dessa história. Porque, pela primeira vez, todos os vereadores, ou a mentalidade dos vereadores que aqui estão, que hoje que é evoluída demais, hoje defende o povo, os interesses da cidade de Canela. Declaro aberto o espaço destinado ao líder de oposição, se houver algum inscrito. Vai falar? Declaro aberto o espaço destinado ao líder de governo pelo tempo de até 5 minutos, se houver algum inscrito. Vou usar, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente, se manifesta o vereador Alberico Alvarez Dias. Senhor presidente, vossa excelência. O melhor governo na história de Canela. Isso é de olhos vistos. Não adianta. Não adianta alguém dizer o contrário. E por, né, que é o melhor governo? Porque a Câmara é a melhor Câmara da história de Canela. É verdade. O prefeito não trabalha se não tem uma Câmara que está junto com ele. Não adianta. É? Pacificação política. Eu fico triste quando o vereador Gralha fala isso. Fake news. Isso é um tapa na cara de todo mundo. Fake news. Fake news do quê? É. Nós temos divergência. E o vereador tem a informação que o líder não tem, mas ele é da administração. Ele tem que ter informação para defender o governo também. Ou é só o líder do governo que vai defender o governo? Não. Todos os vereadores teriam que ter informação. Essa informação teria que o vereador Jonas teria que ter também, que vai ser a academia ali. Para que esconder isso? Informa os 11 vereadores o que vai acontecer, para não ficar esse tititi, um batendo, né, batendo no governo. É um erro do governo, da administração. Informa, né? Informa para o vereador, olha, vai a academia para lá, vai ficar melhor ali a Secretaria da Saúde ali no local onde está. Informa. Né? Também para a comunidade. Né? Mas está bem, o governo está andando, muitas cidades estão quebradas. Não tem um pinto para dar água. É. Estão quebrados e nós, graças a Deus, ainda estamos bem, porque tem uma administração que pensa no, na sua comunidade. O que é caro, vereador Fofão, posso lhe chamar assim? O que é caro é o imposto. Fizemos um carro 80% de taxas de impostos dentro de uma lata de óleo. O que é caro é o imposto. Isso que tem que ser mexido. Isso mexe em tudo, mas não mexe no imposto. Vão criar mais imposto. Eu crio mais imposto ainda. Né? Falta dinheiro, vão criar um imposto. É mais fácil?
O Delfim Neto dizia isso. Né? O governo cria um imposto, 90% paga e 10% contesta. Tá bom. Tá bom. Tá bom isso. O que é caro é o imposto. Olha, Pinheiro Grosso, agora vai ter a licitação do Pinheiro Grosso. Já teve, né? Eu acho que ganhou um empresário, não sei se... Nova Alternativa ganhou. Olha o investimento que eles vão fazer no Pinheiro Grosso. Nós temos o cassino, que são interessados no cassino também. O hospital, né, regional que vai sair ali. O hospital municipal que vai sair também. A Casa de Pedra, acho que já vão começar a licitação, né? Regional particular, mas vai sair um municipal também. Né? Emprego e renda também é um dos maiores investimentos. Né? É. O ferradura agora, olha o investimento que vai ser feito também. Né? É tudo emprego e renda. As lâmpadas de LED, eu passei na Santa Marta, vereadores, ali, está branco, ficou branco a Santa Marta, ficou branco a Vila Dante com as lâmpadas de LED. Não, está bonito a coisa, está andando a coisa. Né? Então, a nossa administração, claro, né, vereadores, mas tem que aparar algumas arestas, com certeza. É diálogo, é só algumas engrenagens. Né? E o prefeito, eu estive falando com ele sábado, e ele quer a pacificação política, ele quer que a coisa ande. Né? Ele diz, consulta os vereadores Ismael lá sobre esse projeto meio ambiente e tal, faz as emendas que você viu. Né? Ele citou um vereador de outro partido, né, para consultar, para nós acertarmos essa lei do meio ambiente. Né? Ele tá preocupado com isso também. Né? Então, isso é pacificação política. Quantos benefícios, né, vereador Jonas, que tu pediu e foi atendido? Quantos benefícios a vereadora Carmen pediu e foi atendido? Claro, tem que pintar. Vai pintar, vai acontecer os seus benefícios. Todos os vereadores, eu recebi, o vereador presidente, todos os vereadores, o vereador Ismael, né, que pediu, não foi no momento, mas foi alcançado. Então, nós temos que se organizar para que a coisa aconteça. Né? O vereador Ismael leva umas cacetadas aqui, mas ele é um cara sério, um cara, né, que faz, que quer a coisa certa. Né? Então, né, joga alguma coisa no ar para induzir alguma coisa, para que esse tipo de coisa, nós não precisamos disso. Né? Quando toca em família, né, é ruim isso aí. Tem que ficar ofendido mesmo. Não, mas é bravo, né? Então, amanhã vai ter um comentário sobre isso, com certeza, nas redes sociais e coisas assim. Então, eu não fiquei bravo porque vocês votaram contra, né, a minha moção ali. É uma ideia de vocês e pronto. Né? Uma boa noite a todos e todos fiquem com Deus. Era essa a manifestação, senhor presidente. Não. Como nada mais é para ser tratado na presente sessão, declaro encerrados os trabalhos esta noite e convoco a todos os vereadores para a 42ª sessão ordinária de 2019, a ser realizada no dia 2 de dezembro de 2019, às 19 horas, aqui na Câmara de Vereadores de Canela. Todos fiquem com Deus, uma ótima semana. Obrigado aos vereadores que ficaram até o final. Obrigado à assistência que permaneceu até o fim.